Bom dia pessoal, sejam bem-vindos à nossa última live intra-rede do ano, a live que a gente trouxe aí especialistas para discutir né, o que o pessoal vem comentado nos fóruns internacionais ao longo do ano. Então a gente quer trazer o conhecimento do pessoal lá de fora para os administradores de redes aqui no Brasil. Então vai ser uma live aí cheia de especialistas trazendo conhecimentos aí para vocês aprimorarem as redes e aí em 2022. Mas antes da a gente ir para nossa discussão, a nossa mesa redonda, eu gostaria de agradecer os nossos patrocinadores, que é a Junilink IP Cloud Network by Giovanelli Consultoria, WZtech Networks, ICANN, Netfinders Brasil, Novatec Editora, Eletronet, Globinet Telecom, Mundivox, forlinux Solintel, Cisco e Logicalis, ForBios IT Academy, Globo, Netflix, Fiberx e Huawei. E o apoio de mídia da revista RTI e Infranews Telecom. Gostaria também de avisar que essa live tem certificado. Então, se você quiser ganhar o certificado de participação dessa live, precisa se inscrever no link que está sendo colocado agora no chat. Se inscreve lá, fique atento no seu e-mail porque você vai receber um retorno que é para mostrar que você está assistindo a live e tem que clicar no link que é enviado por e-mail até as duas horas da tarde. Depois disso, você vai ganhar o certificado. Então, tem que se inscrever, ficar atento no e-mail e clicar no link que é enviado por e-mail. E isso tudo antes das duas horas da tarde. Gostaria também de avisar que vamos ter três sorteios nessa live, tá? Então vai ter o sorteio do Nick BR junto com alguns patrocinadores, que vai ser ali uma camisa polo da semana de capacitação do Nick BR, uma lapiseira da semana de capacitação, um kit de adesivos do IPV6, RPKI do Nick BR, uma garrafinha de alumínio, mais uma caneta personalizada da JuniLink Link IP Cloud Networks, da Giovanelli Consultoria, uma caneca da Icon um livro, Vida de Programador, Volume 0 e Volume 1, um, da Nova Tec Editora. Uma caixinha de som à prova da água da Cisco. Um kit Moleskine e caneta da Lexicalis. E um voucher de acesso grátis de dois meses da Play tá Esse daí é o sorteio do Nick e o pessoal está colocando o link agora no chat. Quem quiser pode se inscrever. Agora temos o sorteio das outras empresas, que é a da Netfinders Brasil, que é uma vaga no curso de BGP MPLS avançado em Huawei modo gravado tá é um novo link que está sendo colocado agora no chat pode se inscrever e temos também o voucher de acesso grátis de dois meses da Globoplay, Play da Globo tá Que também é um terceiro link para você se inscrever então é importante você ter em noção que são três sorteios Independentes são três links se inscrevam aí nos três para você ter mais chance de ganhar um prêmio aqui na nossa Live e a gente vai dizer o resultado no final da Live Inclusive, temos ali algumas novidades que a gente vai lançar no final dessa live. Tá? Então, fiquem atentos até o final. Bom, gostaria também de chamar agora o nosso videozinho do Cidadão na Rede, né? um projeto que a gente tem ali para disseminar conhecimento para o usuário comum, como ser um bom cidadão na internet. Então pode tocar o vídeo. Bom dia a todos e a todas que estão nos acompanhando via YouTube, via LinkedIn, via Facebook. É, sejam novamente muito bem-vindos aí a essa aqui que é a nossa última live intra-rede de 2021. Mas nós já temos toda uma programação aí para 2022, fique atentos aí, mais no final do evento a gente vai mostrar o calendário para vocês. Vocês viram o vídeo agora do Cidadão na Rede? Né? O Cidadão na Rede é esse projeto que a gente tem de disseminação de conhecimento voltado para o público leigo. Eu não estou falando dessa live, hein, gente? Na última live que eu fiz esse comentário, o pessoal se confundiu. Falou: ah, a live não é para público leigo, vocês falaram de assuntos complicados. Não, a live não é. A live é para vocês, técnicos que estão aqui. Mas os vídeos do Cidadão na Rede são para os clientes de vocês. São para os clientes do provedor de vocês, são para os usuários da empresa de vocês que vocês atendem ali com suporte técnico, é, são para os amigos de vocês que não são é, técnicos de rede, que não são engenheiros de computação, que não são analista, analistas de TI. Então, é, esses vídeos vocês conseguem baixar e vocês conseguem compartilhar eles por suas redes sociais, pelos WhatsApp, Telegram e outros mensageiros instantâneos. Então, é um projeto, é uma iniciativa do Nickberry que a gente faz, é, de uma certa forma, para ajudar vocês a educar os seus usuários sobre como usar a internet melhor e até a diminuir o número de chamados de suporte e, e coisas do gênero. Vocês conseguem ser nossos parceiros. Vocês conseguem fazer um cadastro lá e criar uma versão customizada desse vídeo que vai ter o logotipo de vocês, da empresa de vocês, no vídeo para vocês compartilharem no seu site. Bom, mas vamos falar aqui sobre a nossa live de hoje. A live de hoje. Nós convidamos aí quatro profissionais que são sensacionais, são excelentes aí, o Rafael da Open Network Foundation, o Edilson Lima da RNP, o Rogério Mariano da Asion e o Rubens Cook, que é aqui do Nick BR. E esse pessoal, eles participaram aí ao longo do último ano e participam frequentemente de eventos internacionais, seja presencialmente, seja online, mas temos aí o, não só eventos, mas até, vamos dizer assim, instituições, processos. Né? Temos o IETF, por exemplo, onde são feitos os padrões, os protocolos, e onde esses protocolos vão sendo melhorados ao longo do tempo. Tem todo um processo lá. Tem a NANOG, tem os Peering Fóruns tem eventos de outros RIRs aí em outros lugares do mundo. Então, tem várias comunidades técnicas globais, onde, os protocolos são feitos onde o conhecimento é compartilhado sobre novas tecnologias, sobre é, boas práticas operacionais, sobre experiências que dão e que não dão certo. Então a gente convidou é, esse pessoal para fazer uma seleção, uma seleção do que eles viram aí ao longo dos últimos meses, o que eles acharam de mais interessante e, e trazer aqui para a gente no ETF, na área de segurança, em, em fóruns de PIRIN, em fóruns técnicos no geral aí e é o que eles vão fazer hoje né? é, então a gente espera um, um evento muito legal a, a gente vai é, chamar cada um deles eles vão fazer uma apresentação inicial depois a gente vai responder dúvidas eles vão conversar é, com, com vocês aí via é, chat do YouTube tá então gente para a gente começar eu só espero aqui que vocês deem aquele deixem aquele like no vídeo né é, seja se vocês estiverem acompanhando no YouTube, no Facebook, no LinkedIn, deixa o like por quê? Porque o YouTube vai divulgar o vídeo para mais gente, mais gente vai ter acesso a essa informação se vocês nos ajudarem deixando esse like por lá, tá? É isso mesmo, ó, o Crisale está falando ali no chat. 230 pessoas assistindo e só 104 likes. Ó, não sou, nem sou eu, o pessoal fala que eu só peço like aqui, que eu só fico enrolando. Aliás, gente, quem está assistindo esse vídeo gravado vai ter a minutagem, vai ver, pode ver na descrição do vídeo. É, quem está assistindo esse vídeo não ao vivo tem aí a minutagem na descrição. Agora, quem está ao vivo não tem. Né? Aí o pessoal fala, fica enrolando. A gente fica enrolando porque dá tempo do público acordar, vir aqui, entrar, avisar nos grupos tal, para na hora que os, os palestrantes, os panelistas começarem de fato a, a falar. Isso ser bem aproveitado, ter aí vocês aí já interagindo, tá? Então sempre no começo da live a gente aproveita para dar esses avisos, agradecer aos patrocinadores, falar de algumas das nossas iniciativas. Mas se você está assistindo o vídeo gravado que quer ir direto ao assunto, vai na minutagem que está aí na descrição e já clica lá na, na apresentação que você está mais interessado, no assunto que você está interessado e assiste o, o trecho relevante. Pessoal, é, da onde que vocês é, da onde que vocês são da onde que vocês vêm digam aí no chat por favor é, O Frediano está dizendo que eu sou sincero é isso né Frediano e a gente a gente espera um pouquinho aqui para ter público até para pre prestigiar o pessoal que a gente convidou que é um pessoal de peso que está cedendo aqui Algumas horas da, da sua manhã para passar conhecimento para todo mundo que está assistindo e até para a gente que está aqui, que também a gente também aprende para caramba com essas lives. Né? Olha, aí temos Marcela de Gravatar, o Edilson de Campinas, o Diego de Brusque, o Lucas da Algar de Uberlândia, o Júlio César do Cotique. É, nossa, não consigo nem acompanhar aqui, bastante gente. Fernando Bahia do Passos, eu vi gente lá da, da Comissão de Ciência e Tecnologia, da OAB, do Rio Grande do Norte, que agora há pouco postou mensagem. É, Nathanael de Lageado. Temos aí, olha, o Darwin, o Darwin da Costa está acompanhando e está lá na Alemanha agora, né? O, o Darwin, que já foi, já foi nosso entrevistado, inclusive no Camada 8, no nosso podcast. É, ele está nos acompanhando aí, obrigado Darwin. Diego Garrido dando bom dia para o pessoal. Bom dia Diego. É, e assim vamos. Então gente, vamos lá. Vamos começar. Eu vou passar a palavra agora para o Rafael. Já temos agora quase 250 pessoas aí assistindo. Temos 180 likes. Ainda dá tempo de vocês fazerem aquele último aviso lá naquele grupo de WhatsApp dos colegas de trabalho, do pessoal dos provedores, né, avisa que agora o Rafael Vicente Rosa, da Open Network Foundation, vai fazer a sua apresentação e eu acredito que o Rafael vai focar no IETF, né, no processo de construção de padrões de internet aí, vai nos contar sobre algumas das coisas que estão, que estão sendo desenvolvidas lá. Então, Rafael, a palavra é sua, fica à vontade aí para assumir aqui o palco e conversar com o nosso público. Obrigado, Moreiras. Agradeço aí pelo convite. Uh, você, o Eduardo e é o pessoal do NIC.br. Vou compartilhar aqui a, a minha tela. Uh, então, como o Moreiras falou, eu sou o Rafael Vicente Rosa, trabalho na Open Networking Foundation. Uh, o, o ponto que eu vou levantar, que diz mais respeito às, às informações da, da, da conversa de hoje, são relacionadas ao, ao IETF. Eu penso que o ETF é um, é um mundo à parte assim, do que acontece na internet. E tem diversos. Vocês vão ver que tem diversos. Diversas discussões, evoluções de padrões da internet sendo feitas no IETF. Eu não vou entrar muito em detalhes neles, mas a gente pode dar sequência ao, a essa conversa nas perguntas e respostas. Né? Bom, só para ter um panorama do que, que é o IETF, uh, para quem não conhece, aqui vão, vão alguns uns highlights. Né? O IETF é o Internet Engineering Task Force, vamos dizer, a força, de, a força tarefa de, de engenharia da internet. Ele é definido como a entidade em si que define uh, as tecnologias da internet, toda a parte de engenharia e evolução dessas tecnologias. Em si, hoje no mundo, ele é considerado a principal entidade que define as especificações para os padrões da internet. Uh, o que, que são esses padrões? Uh, eles são conhecidos como RFCs, que são definidas como Requests for Comments. Uh, esses, essas RFCs são, são documentos uh, publicados pelo IATF A gente vai falar com um pouco sobre como eles são feitos e eles definem em si várias, uh, vamos dizer assim, várias formas de padronização da internet, desde protocolos como IPv4 e IPv6 ou DNS, até manuais de boas práticas, uh, uh, drafts que são documentos informa informacionais. Eu vou mostrar um pouquinho do, do que, que tem tem sido feito pelo pelo IETF nesse sentido. Ah, se você quer participar do ETF e tem interesse, ah, existe um, um guia que é bem interessante, que é esse o tal do do IETF, que é, segue o link aí disponível. E ele é, é um link que fala sobre uma introdução, o que é o ETF, a história, ah, como os grupos são formados. Eu vou falar um pouquinho sobre isso. E relacionado ao IATF, tem a Internet Research Task Force, é, que promove pesquisas que estão relacionadas aos grupos de trabalho do IETF. assim como também a Hackathon, que vem um lema principal do IATF, que é, é desenvolver código executável para os padrões que estão sendo feitos lá. Então, dentro do IATF, existem diferentes áreas, e dentro dessas áreas existem grupos de trabalho. Uh, essas áreas são definidas como na tabela mostrada aí para vocês uh, existem desde o de desenvolvimento da, das áreas de aplicação como desenvolvimento de protocolos HTTP, web, e-mail até passando pela área de transporte como TCP, UDP, uh, roteamento, uh, BGP, entre outros uh, protocolos e a, a parte de segurança e até áreas gerais que englobam Diferentes aspectos da, dos outros grupos, com é, ou intersecção dos outros grupos, das outras áreas. Né? Uh, e dentro do IRTF existem research groups, são grupos de pesquisa. A ideia desses research groups é formar a base de, de informação que pode ser utilizada uh, para os working groups para desenvolver os padrões esses documentos gerados pelos pelos research groups também são uh, RFCs mas são da categoria uh, informacional em si eles não são definidos como padrões em si a gente vai ver um, alguns exemplos uh, então como é que se que funciona essa essa construção de um de uma RFC no IETF inicialmente a ideia é que qualquer pessoa que, que queira propôs algum, algum, vamos dizer assim, algum padrão da internet, que tenha alguma ideia sobre como resolver algum problema da internet, ele, ele escreve um draft, que é um, é um documento que tem um formatinho comum, tem a forma como escrever, a forma como ele pode ser submetido, isso está tudo lá no no, no tal do, do IATF. Ah, esse draft é, ele é enviado, ele é revisado algumas vezes por um grupo de trabalho, e ao final de várias e várias uh, revisões, dependendo do, do grupo de trabalho, ele é proposto para o pro que é chamado IETF Engineering Steering Group. É, ele é proposto pelo, pelo Chair do Working Group, onde isso, esse documento é feito. E ele é passado pela revisão, pelo diretor de área, pelo ISG E aí ele pode voltar para o próprio Working Group para ser discutido novamente, resolver certas soluções. É, que podem entrar em conflito com outros working groups uh, e no final, após a resolução de todos esses problemas apontados pelo pelo C steering group, uh, ele então segue para publicação pelo RFC editor e aí então ele se torna um, um documento RFC com uma, part uma numeração particular. Uh, existem diversos tipos de RFCs. Uh, feitos no, no IETF. Aqui, para vocês verem, é um exemplo de um, de um documento, RFC 9049, que foi feito uh, pelo um grupo de trabalho chamado PFAWare Networking. Aí que vocês verem que existe uma linha do tempo das versões que esse documento fez, desde a proposta, ele se tornou outro documento, quando ele foi adotado pelo grupo, até a transformação que ele foi se tornado um RFC. E aí você consegue acessar o documento, o documento é livre para acesso para todo mundo. Aí existe o autor de, da, da RFC, uh, como é que ele foi proposto, as diferentes versões que ele teve e as revisões que ele teve ao longo dessas dessas propostas dele até se tornar um RFC. Então é legal que você pode consultar o que foi feito ao longo desse documento em toda a linha do tempo e as discussões que foram feitas. Uh, e isso é interessante que esse documento em particular é, é um documento informacional gerado por um research group, que ele é basicamente uma ideia de falar ó, isso aqui são todas as ideias que o pessoal já propôs no passado que a gente viu que não deu certo e que pode ser usada como informação para o pessoal que quer propor novas ideias para esse tópico, que é peer-to-peer Networking. Então vejam que RFCs assim podem ser destinadas a diversos tipos de assuntos. Aqui eu vou passar um pouquinho só para vocês entenderem um pouco o que foi, como que foi o último ETF. Todo ETF eles, eles propõem após o ETF um survey que contém diversas estatísticas sobre pessoas que participaram, a, a demografia da, da, dos, dos participantes, como é, é falado nesse, nesse, nesse gráfico aqui. A maioria dos participantes, em geral, vem dos Estados Unidos, Canadá, Europa e Ásia. A gente tem uma parcela pequena de participação de, de, de outros continentes, como a, a América Latina, a América do Sul e Austrália. E... Mas a, a ideia é que existem desenvolvimentos para aumentar a participação dessas outras pessoas no IETF. E o interessante também do, do IETF é que. Em geral, existem é, poucas pessoas com que participam uh, que, que não foram a, a, a muitos encontros. Por, por exemplo, aqui no, no survey, a maioria das pessoas que respondeu ao survey participaram do IETF 112, participaram já de 11 eventos ou mais. Em geral, existem três IETFs, encontros do ETF por ano, e... E as pessoas que participam em geral são pessoas que realmente conhecem muito da área e estão dedicadas ao desenvolvimento dos padrões em diferentes grupos de trabalho. Então, quando uma pessoa já chega no IETF para conhecer, ele, ele já se depara com pessoas muito experientes na área. Então, isso aqui é só para ter um embasamento de que é muito importante entender bem como participar do IETF para chegar lá com, com o conhecimento necessário para levantar boas discussões. Eu vou falar um pouco sobre algumas atividades interessantes que aconteceram no, nos últimos IETFs, até que o próprio IETF é, coloque em destaque. Só passar bem, bem por cima para não, não tomar muito tempo, a gente poderia entrar em detalhes em cada uma, mas o que, que o pessoal tem, tem discutido bastante nos últimos IETFs é o desenvolvimento do protocolo QUIC, que é basicamente um protocolo de, de, de transporte da camada de transporte, que é que foi desenvolvido sobre o, o protocolo DP. Ah, além do Quick, tem sido tem tido muitas discussões na área de segurança e privacidade, principalmente no, no, nesse ano, né, no último ano que foi proposto envolvido o padrão TLS 1.3. três. Ah, Existem discussões bem interessantes feitas no, no, no gerenciamento, vamos dizer assim, no gerenciamento automatizado de rede, eu vou falar um pouco disso. Ah, internet das coisas, ah, tem padrões relacionados ao desenvolvimento de protocolos e outras soluções para a internet das coisas, e até redes determinísticas, que é um pessoal que tem um, um grupo de trabalho no ETF que busca é, definir é, margens bem. De, bem Categorizadas de, de throughput, né, de vazão, de jitter e de latência para determinados tráfegos de rede. Para a camada 2 e camada 3. Falando um pouco do quick só para o pessoal entender, o quick aí, olhando aquele, aquela página de novo, que é o, o IETF Data Tracker, né, que faz o registro dos do, do ciclos de vida da, das RFCs e dos documentos do IETF, é, a gente vê que foi um protocolo. Que foi inicialmente proposto, um draft inicial em 2016, e o padrão dele veio a, a, a ser definido somente em, em 2021. Vocês podem ver a RFC, ó. Existiram diversas versões, até 34, tem, tem RFCs que tem mais de 10, até 20 anos, e, e eventualmente, devido ao interesse da comunidade, ela. Caminha para se tornar um RFC ou não? Isso vai do, do interesse do grupo em si. A gente pode falar disso depois, nas, nas perguntas e respostas também. Ah, o QUIC, então, é um protocolo interessante porque ele foi proposto para. Ele não viola a camada de transporte, mas ele foi proposto para ter seus próprios mecanismos de, de streaming, de segurança, principalmente, que ele encripta aí a maior parte dos cabeçalhos e conteúdo do do pacote, da aplicação, e ele roda sobre o DP, né? Então é um protocolo bem interessante a ser a, a ser discutido e tem vários tópicos dentro do, do do grupo de trabalho do pessoal relacionado ao transporte, à área de transporte, que está desenvolvendo tópicos relacionados ao Quick e discussões bem calorosas também sobre se se eles conseguem é, tirar um pouco dessas dessa encriptação de alguns dos cabeçalhos do pacote do, do Quick. Em relacionado ao TLS, a gente, para vocês verem, aqui é da, do pessoal da, do grupo de trabalho de, de camadas de segurança da, do, do IETF. Se vocês acessarem, vocês conseguem acessar cada um dos grupos de trabalho, lá vocês vão ver os documentos publicados por esses grupos de trabalho, Aqui, por exemplo, a gente vê o desenvolvimento do, do, do protocolo TLS 1.3 e os documentos é, ativos que estão relacionados a já melhorias e, e até propostas de alterações do TLS 1.3. Ah, em relação ao gerenciamento automatizado de, de rede, existem ah, a ideia é propor. E, e montei e documentar formas de protocolos e procedimentos para gerenciamento automatizado, para redes, como se diz, pro, é, profissionalmente, profissionalmente gerenciáveis e controláveis. Existem protocolos que são definidos para definir um, um plano de controle autonômico para a rede, uh, um plano para fazer o bootstrapping de protocolos de, de, de rede autonômico, por exemplo, para gerenciamento de uma infraestrutura de, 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 de chaves para que os, as funções de rede se comuniquem de forma autenticada. Ah, relacionados à Internet das Coisas, a gente tem alguns RFCs já publicados, por exemplo, recentes, que avaliam. Ah, aqui é o exemplo de uma de uma RFC publicada pelo Research Task Force como categoria informacional, que foi usada, por exemplo, de base para documentos publicados pela IETF, num RFC que segue os padrões de Uh, para tornar um padrão mesmo que é o Manufacturer User Description Specification que define o que é chamado um MUD, que é basicamente uma forma de que um dispositivo tenha sua descrição de funcionalidade em uma rede para que ele possa exercer somente aquela funcionalidade em si. Falando assim de forma bem uh, por cima do assunto. Dentro do IATF, do IRTF, existem os Bird of Feather uh, Groups. Uh, então assim nem tudo lá é escrito na pedra se existem novas propostas de trabalho de pessoas que, que querem desenvolver novos resolver novos problemas da internet como tem tem sido feito e a pessoa não vê que o trabalho dela pode encaixar em algum dos grupos já existentes que existem uma infinidade de grupos é possível propor um novo grupo de trabalho aqui no caso é um, é um exemplo de um grupo de trabalho uh, privacy Respecting incorporation of values que o pessoal está propondo discutir uh, formas de incorporar a privacidade uh, na, no desenvolvimento, por exemplo, de padrões da internet. Aqui, um exemplo deles é fazer uh, medidas, uh, realização de, de desenvolvimento de protocolos e mecanismos que realizam medições uh, mantendo a privacidade. Então, quando, às vezes, uma pessoa quer fazer uma medição de, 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 de tráfego na internet, ela captura dados de, de pessoas em si. E a ideia, a ideia seria, por exemplo, definir mecanismos e conceitos e todos os, os, os respectivos procedimentos que podem ser tomados para preservar a privacidade quando certas medições podem ser realizadas que envolvem uh, identificações de perfis da internet, né? E aqui é um exemplo que a discussão é, ela é levantada. Uh, existem grupos de trabalho que definem os drafts até dentro do, do GitHub, então múltiplas pessoas podem contribuir para esses drafts. Isso é bem interessante. Ah, e agora eu vou falar um pouco da perspectiva dos operadores, só para a gente finalizar aqui o, o, a conversa. Eu vou, vou ser bem breve. Dentro do ETF existe uma área, que é a área de gerenciamento e operações. Aqui vocês podem ver todos os grupos de trabalho que estão dentro dessas, de, dessa área. Por exemplo, o pessoal de Network Configuration, que define o protocolo Netconf ou para o pessoal que trabalha com operações de IPv6 ou operações de, de, do, do protocolo DNS. E até um dos grupos mais antigos, que é o Benchmarking Methodology, que desenvolve metodologias de benchmarking para funções de rede na internet. Aqui, só para vocês terem uma ideia, é o exemplo de um, de um, um draft que está sendo proposto, que é... Que já é operacional, mas que o pessoal quer definir certos requisitos operacionais para a utilização de DNS sobre protocolo TCP. A gente já vê que hoje em dia existem provedores que já, pro já promovem, é, oferecem esse serviço, mas agora o pessoal está começando a documentar na parte de, de DNS Ops, que é o grupo de DNS Ops, alguns requisitos operacionais que eles gostariam de ter, respeitando já as RFCs já, já elaboradas. Aqui é um exemplo dos, da lista de documentos que já foram feitas das RFCs relacionadas ao, ao Network Configuration, que é relacionado ao, ao Netconf, que é um dos protocolos hoje em dia comumente utilizados para configurações de, de funções de rede na internet, utilizando, por exemplo, modelos YANG. Aqui é só um, um exemplo do que, que foi feito para um pessoal na, no Hackathon da IETF, que, que eu vi nesse último IETF, que o pessoal, por exemplo, pegou um. Ansible, que é, um, é uma ferramenta comumente utilizada para até configuração de, de funções de rede, eles fizeram um parser daí que faz a geração de, de modelos de, de, de APIs de, em, em Ansible, partindo de documentos, módulos e Então, isso é bem interessante. Isso está tá sendo proposto como, como algo na hackathon para o pessoal desenvolver. Para vocês verem como é que as pessoas podem ter projetos relacionados ao que está sendo o IATF, trazer para o IATF e desenvolver esse projeto no hackathon que está relacionado a certos drafts lá e, e RFCs já publicados. E, por fim, falar um pouquinho do, do contexto que é o papel de operadores e administradores de rede na internet. Isso aqui é um draft antigo, mas bem, até bem polêmico, que o pessoal ainda é, faz um, um destaque dele, que é, é, existe um, um, um certo, vamos dizer assim, Vazio entre a participação de operadores e o, e o ETF, como o ETF lida as opiniões dos operadores na, na, na no desenvolvimento dos, dos padrões da internet em si, né? Ah, o pessoal reclama muito porque os operadores são o pessoal que realmente trabalha com configuração de protocolos, utilização no dia a dia, mas eles reclamam que eles não são muito ouvidos, não são muito bem-vindos. Então, esse draft, ele. Ele foi feito em 2014, foi partido de um survey, de, um, de uma pesquisa com diferentes operadores. E aí ele trouxe alguns destaques, né, dos desafios que os operadores falam em relação à participação no ETF. Muitos deles reclamam da, do tempo que o ETF consome muito tempo, são três eventos, várias discussões, vários grupos de, de trabalho. A cultura em si é que em relação o pessoal fala que o ETF às vezes nem sempre é focado muito nas operações, mais em desenvolver às vezes os padrões e e gerenciar e talvez promover uh, produtos de empresas uh, vendedoras de produtos é custoso participar porque os eventos acontecem em diferentes regiões do mundo e, e às vezes as pessoas o, o evento é tão grande que as pessoas não se dão conta do que como elas podem participar então esse draft também propõe algumas soluções como uh, operadores podem participar é um draft interessante para caso a pessoa seja um operador e ela queira participar Uh, é polêmico, mas é, é interessante ler esse draft. Uh, por fim, aqui vão algumas das, das minhas recomendações de, de leitura, caso vocês uh, tenham interesse em participar ou saber mais sobre IETF, uh, é o tal do IETF, como eu falei, o link aí. Uh, se você tem interesse somente nos projetos de código executável que estão sendo feitos relacionados ao ETF tem a página dos hackathons da ETF que vocês podem ver os hackathons passados e os existentes é interessante que você pode participar remotamente do Hackathon. E aqui um blog, que é um blog da APNIC, é, que é bem interessante, é escrito pelo, pelo Jeff Houston, que é algumas notas sobre o evento passado do etf 112, que tem discussões sobre DNS, IPv6, e, e umas críticas bem interessantes ao que está sendo proposto em alguns grupos de trabalho. Bom, eu termino aqui minha fala, obrigado pessoal, eu, eu já passei um pouquinho do tempo, agradeço aí, Novamente ao convite e passo a palavra de volta aqui para o Moreiras. Bom, obrigado Rafael. Realmente foi muito interessante os apontamentos. Sempre quando a gente ministra o curso, lá né, de boas práticas, a gente fala do ETF, comenta da importância dos operadores de rede de participarem, né, do ETF até que ativamente para Poder o que? Entender o que está sendo discutido lá fora? Quais são os protocolos novos que estão surgindo que vão adentrar na rede deles? Né? Você comentou aí do wiki, o pessoal ficou bem interessado, até mandou algumas perguntas. Mas aí no final, né, depois de todas as apresentações, a gente vai é, ler essas perguntas para você. Bom, seguindo aí a nossa rodada de apresentações, eu gostaria de chamar agora o Edilson Lima da RNP. Edilson, fica à vontade, o palco é seu. Olá pessoal, bom dia a todos. É um prazer estar aqui na casa do Nick BR. É, fiquei lisonjeado pelo convite feito pelo Nick aí através do Morales e do Moreiras. É uma equipe de, de renome e de respeito, tanto na área de tecnologia quanto de segurança, e que, portanto, no, nos dá essa satisfação em participar aqui. É... Deixa eu compartilhar minha. Minha tela, espero que já esteja disponível para todos aqui. Muito bem, é, eu sou o Edilson, trabalho na RNP, sou gerente de segurança na, na RNP, e para, que, para os que eventualmente ainda não, não, não conhecem ou não conhecem muito bem a RNP, é a Rede Nacional de Ensino e Pesquisa, é uma NREM. Né, uma, taxonomia, uma classificação já bem conhecida em diversos é, pois tem instituições da mesma natureza em diversos países, e no Brasil a RNP tem por objetivo é, desenvolver e manter um sistema né, explorando tecnologias de informação e de comunicação para impulsionar o, o, a pesquisa, a educação e a inovação no Brasil. RNP, é, através do sistema RNP, ela interconecta e ela presta serviços né, serviços e soluções de, de, de TIC em geral para aproximadamente 800 instituições de ensino e pesquisa no, no país, é, conectando né, através do seu backbone da rede P. Mais de 1.700 camp ou, ou, ou unidades né, de, de pesquisa assim distribuídos, oferece um catálogo de serviços é, para todas essas instituições e tem diversas outras iniciativas, como a Escola Superior de Redes, a ESR. Né, que oferta de diversos cursos de capacitação, cursos técnicos né, de, de, de TIC, de governança e de segurança eh, para capacitação técnica da, da, da população em geral, e também oferta uma série de outras eh, de outros serviços. Lá na RNP eu trabalho atualmente no time de segurança da RNP, que é o CAIS, é, que atua aí há pouco mais de 24 anos como c como equipe de resposta a incidentes é, desta rede, desta rede acadêmica, é, trabalhando então, com foco então na detecção, na resolução e na prevenção. Nós temos entre as. É, é, dividindo, né, as, segregando as nossas principais atividades, a gente tem essas linhas de atuação. Que é a do tratamento né, e da correção de vulnerabilidades de segurança, tanto na infraestrutura da RNP, na infraestrutura dos serviços da RNP que são ofertados aos, aos clientes, e também é, nas, em ações junto aos clientes, né, indo para dentro da casa dessas instituições. É, também atuamos no tratamento, na detecção e na mitigação de incidentes de segurança. É, temos ações para o desenvolvimento da cultura de segurança e esse tem sido é, um dos principais pilares né, no desenvolvimento de segurança é, atualmente, porque. Nós temos uma, nós temos aí uma, um, alguns pilares em segurança e temos desenvolvimento tecnológico, temos investimentos né, que, precisam ser, é, que precisam ser feitos com estratégia, mas temos um viés de conscientização é, que é extremamente fundamental. Né? Não, não, não existe é, nenhum ambiente minimamente seguro ou confortavelmente seguro, Onde os seus colaboradores, os usuários daquele sistema, não tenham a cultura de segurança. Por isso a gente tem algumas ações nesta linha de, de atuação. Também fomentamos, apoiamos o desenvolvimento de novos grupos de segurança, novos times de resposta a incidente e ofertamos expertise técnico em projetos, tanto da, tanto da RNP quanto desta desta comunidade. É, e o CAIS, já há muitos anos, faz parte de um, de um fórum, que é o, que eu, o qual eu gostaria de, de trazer e comentar aqui e compartilhar com vocês. É, Trata-se do FIRST. O FIRST é o Forum of Incident Response and Security Teams, é, que remonta lá dos anos 90, um fórum bem antigo e crescente em todo esse tempo, tanto em sua composição quanto em atuação para a sociedade, né, para a comunidade de segurança e, portanto, é, para a sociedade. É, é um grupo cuja participação plena ela é, ela é restrita ela é aos, aos membros, né, ela é restrita aos membros do... É, do fórum, mas que tem diversas, é, diversos resultados, diversas ações que são públicas, desde a sua criação, desde a sua concepção, é, e de como oferta mesmo né, de, de conhecimento, de material, de framework, de boas práticas. É, o First, ele tem por, por visão de reunir equipes de resposta a incidente e segurança de todos os países é, do mundo. É, para garantir então a internet mais segura, né? a sua missão ela tem aí a, tanto a questão da, é, da organização né? dos times de segurança e dos padrões de segurança, é, como também de uma de um aspecto de confiança, né? é muito importante num tratamento de incidente, num momento de crise você saber é, em quem pode confiar então isso em casos de segurança, né, de incidentes de segurança, em quem pode confiar para compartilhamento de informações ou mesmo para pedido de ajuda, né, para, para entender como fazer, como resolver e nesse, nesse contexto o First ele se mostra ímpar na oferta dessa, desse tipo de ambiente. Ele reúne atualmente mais de 700 equipes e membros individuais, equipes, né, times que não são pessoas físicas é, lá representados, assim como é, o CAES da RNP, como o CERT, BR, temos alguns outros representantes no Brasil, é, são poucos, são quase 600, é, 600, 600 equipes, é, e um pouquinho mais de 100 é, membros individuais também, que aí são pessoas físicas, né, pessoas individuais, que é, pelo valor do seu trabalho, das suas contribuições e interesse no tema de segurança, fazem parte, representando a instituição, mas não como um time, sim como uma pessoa e atualmente o FIRST tem equipes de segurança em quase 100 países. Então, enfim, é uma força de trabalho muito grande, amplamente distribuída, e que, portanto, traz né, em suas discussões, em todo o trabalho que é desenvolvido, traz muitas é, contribuições com pontos de vista muito diferentes. Né? Nós temos é, a, a visão e a contribuição em qualquer discussão de equipes com... com é, equipes bem estruturadas, equipes já históricas, né, de, de, de segurança, com todo um know-how e também equipes que estão, que, que acabaram de ser formadas e que estão ali aprendendo e fazendo, às vezes, perguntas, é, perguntas que, que não são convencionais, né, e, portanto, provocando ali o, o enriquecimento do, do tema. É, o First, ele tem uma série de SIGs, Special Interest Groups, né? eu listei aqui, é, eu vi na apresentação, o Rafael comentou lá do, do ETF a respeito dos BOFs, né? dos Bird of Feathers, é, e também existe isso no, no FUSH, eu acabei não adicionando no slide aqui, mas é, alguns desses Bird of Feathers é, se tornam SIGs. Né? Eles são divididos aí em work groups e standard groups, é, esses grupos eles são organizados e tem o seu aspecto de governança conduzido pela gestão do first pelo comitê de gestão do first é, mas tem o seu ciclo de vida independente na criação ou dos seus da, das suas entregas né que seja do seu padrão seja do seu sistema seja da, da sua análise é, e aqui estão listados vários deles alguns que são muito ativos como por exemplo é, o de DNS, a Abuse, é, o do P-Search, que são dos times de segurança das equipes de, de resposta a incidentes de produtos, né, e não de, de instituições. É, e também tem, é, por exemplo, grupos de trabalho, Roman of First, sabe, que apoia, que é, abordam, né, trabalham outros é, temas, não não técnicos, mas extremamente relevantes nesse contexto. E tem também os, os grupos de padronização, de criação de, de padrões, e desses aqui eu separei dois, dois grupos que eu gostaria de comentar com vocês aqui. O primeiro deles, já imagino que seja bastante conhecido né, de, de todos, os, todos os ouvintes aqui do intra rede que é o é, CVSS o Common Vulnerability Score System. É, toda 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 vulnerabilidade descoberta, ela passa por um processo, né? Depois de sua depois seu discovery, é, de identificação, de documentação a respeito da, da falha, isso gera um CVE, e isso é, é ela é catalogada então, né, num sistema é, do MITRE, que gera um código CVE para aquela vulnerabilidade, e a essas vulnerabilidades são associadas, é, no CVE, elas são associadas a uma a um score de severidade. Eu trouxe aqui, é, navegando aqui ao vivo na página do, do, é, do NIST. Né? A gente, por exemplo, tem. Ó, esse aqui está tá, tá ao vivo, são os últimos 20 realmente que saíram, né, contando na data de hoje, no ao vivo aqui, do dia, do dia 15. É, mas você tem então um determinado CVE que identifica e descreve uma vulnerabilidade, e esse, e esse CVE, cada CVE, ele recebe uma, um ranking, uma pontuação que é relacionada à sua severidade. Esse, esse modelo, esse método que descreve qual a severidade aplicada a cada CVE, é o CVSS, e que é então hoje mantido, ele foi criado por uma, é, por uma força de trabalho no início dos anos 2000, 2000, entre 2000 e 2004, e depois foi cedido ao First que fizesse que o que, que Force fosse o guardião, né? que fosse o mantenedor desse framework, do desenvolvimento, né? da evolução desse, desse método de avaliação por severidade, e que já está aí na sua terceira versão. Né? Atualmente nós utilizamos é, o CVSS 3.1. E como o nome já, já já explica esse esse padrão ele procura então ranquear ele ele dá um, um determinado valor a cada é, vulnerabilidade baseado aí né ele tem tem três bases né que é o é, o base score o temporal score que vem aí com, com informações que são de de natureza temporal né quanto a a, a divulgação, a remediação, a disponibilidade da remediação e também do exploit são itens que são, são variáveis aí é, que mudam com o tempo, né? E também um, a base de ambiente. Nesse é, nesse site em que eu estou aqui é possível, inclusive, entender como que é calculado, né, Através da identificação. E eu estou clicando aqui de forma, de forma aleatória. É, através da, da identificação, por exemplo, de cada uma dessas características de uma vulnerabilidade, o sistema já calcula a sua. Tem algum aqui que eu não cliquei. Aqui. É, o sistema já calcula. Aqui, agora sim. Ele já calcula, então, qual é o CVSS, qual é o nível de severidade daquela, daquela vulnerabilidade. E isso é muito importante para que eh, os times, as equipes de segurança, né, em todo em o todo mundo, os administradores de sistemas e de ambientes consigam, baseado na severidade, eh, consigam entender e priorizar que ações, eh, que vulnerabilidades precisam ser tratadas com maior é, ou menor prioridade, né, para conseguir então lidar. Então esse é um, é um dos grupos de é, um do, dos grupos de interesse especial, né, do, do First, que é mantido e que constantemente trabalha para a evolução, né, e atualização desse, é, desse serviço desse framework que é então disponibilizado para toda, para toda a comunidade. E há um outro é, há um outro grupo de, de trabalho muito interessante, eu comentei do CVSS, justamente para dar embasamento para esse outro grupo, que é o EPSS. É, esse é um grupo bem mais recente, né, um trabalho bem mais recente, é um projeto que faz uma mesma... que ele procura classificar e criar ranking também para as, todas as vulnerabilidades, utilizando como padrão lá do, do Mitre, né, o o, a, a identificação de vulnerabilidades, é, só que ele não traz, ele, ele não se apoia na severidade, porque isso o CVSS já o faz. Ele se apoia, então, na questão de, é, de previsibilidade, de, de, de predição né, da probabilidade de que aquela vulnerabilidade vá ser explorada. E isso faz muito. É, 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 Faz muito sentido, porque existem vulnerabilidades, por exemplo. Ao olharmos a severidade, né, olharmos o CVSS, que é extremamente relevante para que a gente programe né, os eh, nossos planos de remediação, eh, mas ali a gente tem a questão da severidade. Então, se essa vulnerabilidade for explorada, o meu impacto será. Maior ou menor, né, aí comparando vulnerabilidades. O que o EPSS traz para, é, para esse contexto, e ele não tem intenção nenhuma em, em sobrepor ou em substituir, né, mas na verdade ele se soma nesse contexto, é, trazendo para a comunidade de segurança qual a, as vulnerabilidades que têm maior chance de exploração, independente do impacto. E aí, você tendo essas duas informações combinadas, você tem muito mais condições de, é, de, de traçar um plano né, mais eficiente para o tratamento de suas vulnerabilidades. Então, é, é, veja: aqui tem uma distribuição de todas as vulnerabilidades. É, então, tem todos os CVSS, né, baseados lá no. no, no que são, são extraídos lá do. É, do MITRE, é, só que divididos aqui no, no score do EPSS, de probabilidade de, é, de exploração. Existem vulnerabilidades que são muito severas, mas cuja exploração depende de toda uma combinação de fatores que pode não ser é, a realidade daquela instituição. Isso não diminui a severidade daquela vulnerabilidade, ela precisa ser tratada porque o impacto, né, no caso de exploração, ele é muito grande. Só que ele tem, né, o administrador do ambiente, ele tem essa essa percepção de que a exploração daquela vulnerabilidade ali é um pouco mais difícil de ocorrer, depende de uma combinação maior de fatores para que seja explorada. Em detrimento de alguma outra que às vezes tem vulnerabilidade que tem a sua severidade menor menor do que a crítica, né? Mas uma severidade média, é, mas que cuja a exploração ela é muito simples e provavelmente ela vai ocorrer. E isso por um, né, Depois da, da análise de uma série de, é, de uma série de fatores. Com essas duas informações, então. É, o CVSS e o EPSS, esses dois, o First consegue apoiar a comunidade de segurança e oferta isso para toda a comunidade de segurança no mundo, é, mais, uma, mais um modelo, mais um, um, uma ferramenta que ajude na priorização então, de, de quais CVEs precisam ser é, tratados, né? os que têm maior severidade e que tem maior previsibilidade de, é, de exploração esses sim são os que devem é, ocupar né, as, nossas, as nossas primeiras atenções e depois disso ir trabalhando e é, trabalhando o, as demais aqui na página do do First, é possível ver também né, e está tá atualizado aqui, ele tem é, o top da, dos CVEs que foram, que foram divulgados nos últimos dias, e depois ele faz um, um ranqueamento é, dos que já foram avaliados quanto ao IPSS e que tem uma, uma, um índice maior. E isso então oferta. Isso dá muito é, mais condições do planejamento né, de ações para, para o tratamento dessas vulnerabilidades. É, eu sou um cara de segurança falando de vulnerabilidades, e isso é muito comum, mas vulnerabilidades não é um problema do pessoal de segurança, né? é um problema de um ambiente. Então, todos os nossos técnicos e profissionais em geral. Né, seja do nível técnico ou de governança e gestão, é, ou de ensino, é, tanto das áreas de, de rede, como das áreas de administração de ambientes, ou sistemas, ou desenvolvimento, é, ou segurança da informação, precisam estar muito ambientados e bem atualizados com relação ao tratamento e aos modelos né, e as, as coisas que surgem quanto a vulnerabilidades. E, por essa pela importância do tema o first tem então esses dois sigs aí que são os dois que eu gostaria de de, de, de compartilhar com, com a audiência aqui do intra -rede, né, trazendo e que tem conteúdo e cujo conteúdo melhor dizendo está público é disponível é para ser amplamente consumido e aplicado na realidade de cada um com isso, eu encerro aqui a minha, a minha exposição. Fico à vontade e devolvo a palavra para o Nick. Muito obrigado. Muito obrigado, a gente que agradece, Edilson. E sem mais delongas aí, eu passo a palavra agora para o Rogério Mariano. Rogério, o palco é seu. Bom, bom dia, pessoal. Bom dia, Moreiras. Bom dia ao time do Intra-Rede, do Sceptre, do Nick. Obrigado pelo convite. Mais uma vez, um prazer estar aqui conversando com vocês. Ah, é sempre bacana estar compartilhando esse espaço do Intrarede com os participantes de algo tão relevante para a comunidade. Eu vou, eu fiz uma pequena apresentação. É, eu vou compartilhar aqui agora. Vocês, por favor, me, me, me informem aí se estão conseguindo ver a minha tela Bom, conseguem ver? Estão vendo? Estão ok? Bom, vamos lá. Eu fiz uma apresentação, na verdade, são de fóruns que eu participo, na verdade, eu participo de alguns há mais de 10 anos, né? E, basicamente, eu participo em três tipos de fóruns nos últimos 10 anos, né? Interconexão, Peering e Cabos Submarinos, né? Então, eu vou começar aqui pela parte de interconexão e Peering. Esses são alguns fóruns que eu frequento. Uh, eu, por exemplo, sou membro do Comitê de Programa desde 2019 do Global Peering Fórum, né? É, eu fui chair durante algum tempo, né, entre 2015 e 2017, mais ou menos, do LACNOG, que é o grupo de operações de redes é, do LACNIC. Né? Uh, eu sou fundador do que as pessoas conhecem aí como Brasil Pirim Forum, foi a pessoa que fundou o Brasil Pirim Forum, que idealizou junto com alguns amigos, alguns colegas, alguns aqui participando da live. Uh, tem fóruns importantes para interconexão e peering que vocês podem participar, que são abertos, são listas. Né? Então você tem a UNANOG, você tem o EPF, que é o European Peering Forum. Da nossa região você tem o LAC Peering Forum. Tem até muitas pessoas aqui do NIC, é, do XBR, que participam do, do grupo de programa. Né? Tem o próprio LACNOG, você tem o Carpif, que é pouco conhecido, que é da, do Caribe. Você tem a Apicote, da área de Ásia-Pacífico, você tem o AFPIF, da área africana, né? Você tem o PPF, o GTER, por exemplo, que é um outro grupo lista que você pode participar. São listas gratuitas que você entra. São eventos que você pode participar ou remotamente, ou presencialmente. Você tem o Ix Fórum, que hoje é dentro do calendário da comunidade de interconexão talvez um dos eventos mais relevantes para a comunidade. E tem dois. <coughs> Um Dois fóruns específicos que eu coloquei aqui, é, que não são fóruns de interconexão, mas remetem. O primeiro é o IETF, que é, o Rafael falou bem aí no começo da primeira apresentação dele, que existe um grupo dentro do ETF, um workgroup, chamado RTG, que é o grupo que cuida da parte do sistema de roteamento. Então, indiretamente, muitas coisas de peering, de interconexão, estão sendo criadas no ETF. Eu, inclusive, eu coloquei um link para quem não sabe. Há mais ou menos alguns anos atrás, é, o nosso amigo que está participando aqui, moderando a Calca Moreiras, criou um livro junto com alguns amigos da comunidade, o Julião Braga, uh, o professor Lisandro Granville, do Rio Grande do Sul e mais, uh, o Christopher da Internet Society, um livro chamado O Livro do ETF Eu coloquei o livro aí para vocês. É um livro que explica exatamente o que os colegas falaram, é, é um livro gratuito, que vocês vão acessar o link, um livro em português, que vocês vão conseguir ter acesso de como é a tal, de como funciona o IETF. E dentro do IETF existe lá um grupo de RTG, que é o um grupo de roteamento, que uh, fala de algumas coisas de interconexão. Você tem o um menos mais recentemente, que é um, uh, um programa da Internet Society que está muito latente na parte de interconexão por causa de RPKI, IRR, né? Então, hoje acaba que fala-se muita coisa de interconexão no menos, né? Existem vários tipos de menos para ISP, para pontos de troca de tráfego. É, eu sou membro fundador do, do grupo de cloud CDN. Então, hoje é algo importante. Mas todos esses grupos que vocês estão vendo aqui nos slide são grupos que vocês podem seguir, são grupos abertos e que estão falando bastante coisa é, sobre interconexão e peering. Eu coloquei aqui um pouco da cultura geek. Do, de interconexão, essa é a tampa do meu notebook, porque as pessoas são viciadas em stickers, em adesivos, né? Então, quando tu vai no evento do X-Forum, e não um pode. o cara fala: não, pega um adesivo do X-Forum para mim. Não sei o que. É uma, uma brincadeira, mas é algo que está na cultura da gente que frequenta os fóruns de interconexão e de pire. Mas falando mais tecnicamente, eu vou entrar numa forma mais séria. O que, que a gente discute hoje nos fóruns de interconexão e pire? E aí eu estou falando de todos esses teatros aqui. Se você for no LACPIRN, no NOG, no Nanog, no AFPIF, na Apricot, no Global Peering Forum. É, hoje a gente tem alguns modelos fundamentais para interconexão. Né? A gente tem o que a gente chama de PNI, que é Private Network Interconnection, a gente tem os Internet Exchanges, a gente tem os CDNs, a gente tem o modelo de TPP Trust. E eu coloquei aqui Cross Connect. Por que o Rogério colocou co Cross Connect aqui? Porque algumas facilities, algumas empresas de infraestrutura, de um tempo para cá, passaram a cobrar cross-connect com velocidade. isso gerou meio que um, uma coisa estranha na, na comunidade. É, obviamente, isso é modelo de negócio de cada um, mas acabou que virou, acaba que vira também um modelo de interconexão e não um complemento. Tá? E para onde a gente está indo? Né? O futuro da interconexão, em todos esses foros que a gente tem discutido, o primeiro, uh, o que tem se debatido muito, né? é que mais e mais conteúdos eles acabaram dentro de redes on-net e de PNA em comparação a tráfego de X. Né? Isso é uma coisa que todo mundo tem debatido muito. Né? Ou seja, você prefere estar dentro de uma iBook de uma rede privada ou fazer um PNA do que jogar isso dentro de, de um X. O tão quanto isso é bom ou ruim, a gente não consegue mensurar porque isso é um movimento que começou recente, de dois anos para cá. É algo que está acontecendo. Mas é algo que tem se discutido. Né? O tráfego dentro de um internet exchange, eu estou falando, de, por exemplo, do IXBR e seus 33 pontos de troca de tráfego. Eu estou falando da Dequix, eu estou falando da MXIX, eu estou falando uh, da Asteroid, eu estou falando na NAP Africa e todos esses IX que são globais aí é, e que são conhecidos. Então, uh, esse, esse, esse tráfego no X ele vai, vai crescer mais devagar do que o resto da internet. Por quê? O Internet Exchange ele vai permanecer como uma parte importante e fundamental ainda do ecossistema. Mas o que a gente tem visto, né, o que tem se discutido, o que tem se debatido muito, né, para conexões direto em long tail então eu vou dar um exemplo para vocês. E, isso é muito é, relevante no caso, por exemplo, perceptível no XBR. Se você pegar os 33 pontos de troca de tráfego XBR e pegar o X São Paulo, o X São Paulo hoje, se você tiver uma presença dentro do XBR São Paulo, você está pegando aí algo como 82% do long tail brasileiro. O que que isso quer dizer? Você tem 82% dos cones de rede é, do Brasil dentro do XBR São Paulo. Então um IX, fundamentalmente, ele ainda vai ser um, um ótimo para você abordar um long tail. Né? É, muitos questionam a questão de tráfego, volume de tráfego. Isso não é aplicável, por exemplo, para o IX São Paulo, para o Rio, IX Fortaleza, o Curitiba, que tem um, um volume de tráfego alto. Mas, é, se você pegar qualquer outro IX global, né, é, de forma independente, você vai ver que ele tem um baixo volume de tráfego em comparação ao tráfego que vem de rede privada, de vem de um PNI, por exemplo, né? É, e isso é o que tem isso a gente tem debatido muito. O, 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 o internet exchange vai continuar muito relevante, por exemplo, para peering no que tange a, a, a o que aqui no nosso Brasil conhece como o tráfego ATM, né? Ou seja, o último lateral peering, né? Ele continua relevante porque um local que você vai conectar e pronto, você está trocando tráfego com todo mundo. Então, a, a presença de um IXP, não um importa no país que seja, dentro de um ecossistema de interconexão, ele é fundamental para isso. né A gente vai continuar vendo é, tráfego de cloud para cloud, de cloud para CDN em redes privadas e não em redes públicas, isso ainda é, é uma tendência a se acontecer. nesse Nessa. Linha de tempo que eu estou colocando aqui para vocês, do proprietário do conteúdo do Cloud on-ramp, do Cloud on-ramp para Cloud, da Cloud para o da Pianai para uma CDN, de uma CDN para um e da Pianai para o E isso é um, um, um tipo de tráfego que a gente está vendo, é né? um perceptível isso, dentro do movimento de interconexão. Né? É, e a maioria desses links vão continuar privados sem passar pela internet pública, né? não é que a internet pública vai deixar de existir mas é um movimento que a gente ainda vê de redes privadas, por exemplo, as redes de cloud. A gente está falando aí de GCP, de AWS, de Azure, de Huawei Cloud, de Tencent Cloud, de Oracle. É, você ainda não vê um movimento de esse tipo de serviço de cloud jorrar esse tipo de tráfego fundamentalmente para Internet Exchange, tá? E Isso é o que a gente tem debatido. Mas a gente está vendo o seguinte movimento né, do que vai permanecer para a interconexão no futuro. Né? O primeiro, uh, o crescimento de Edge Compute CDN para redes on-net, ou seja, movimentos que a gente chama de Deep Cache, que é uma rede de servidor dentro do ISP local. Né? Isso é algo que continua crescendo, por conta do 5G empurrado por serviços como streaming, e aí eu estou falando de AVOD, de SVOD, uh, de Transaction VOD, de Pest e de PVOD. Isso tudo, e, e, e principalmente de live streaming, né, de esportes, né, tanto game quanto uh, eventos ao vivo de esporte, tipo campeonato de futebol, uh, Olimpíadas, é, basquete. Você vai ver muito tráfego de streaming é, obrigando o provedor de conteúdo a gerar uma situação, seja ele é, e a CDN, seja ela privada ou uma CDN comercial, desenvolvendo produtos de redes onnet para colocar dentro do ISP. Uma outra tendência muito forte que a gente tem visto no mercado é pianais. Né? Você vai ter mais e mais penais, vocês estão vendo, quem é do mercado de ISP no Brasil, por exemplo, tem visto que algumas CDNs, principalmente comerciais, têm preferido. Uh... Criar um ecossistema de interconexão em Pinais, né? Do que, de repente, aumentar um, um, um serviço dentro de um X. Embora a gente entenda, que, por exemplo, pra, e a gente discutiu isso até recente no X Forum, né? Para 5G, né? que é a última milha, e para outros serviços de edge computing, por exemplo, é, o X passa a ser fundamental nesse ponto, porque você precisa estar tá espalhado, né? Uh, uma outra tendência é que uh, daqui a um tempo você não vai conseguir trocar rota com ninguém se você não tiver rpki ou seja, se você já tiver um irr um pcl e migrar para rpki é, todas as redes é, as conteúdos hoje os grandes conteúdos já estão fazendo rpki muitos ISPs já migraram para rpki é, os colegas aí do xbr do NICBR tem um, um programa grande de rpki é, fizeram aí um movimento já tem de dois anos para cá se não me engano até o Eduardo Moreira me corrige criou com uma série de incentivos para a comunidade explicando doutrinando e catequizando o que é RPKI para as pessoas é, evoluírem com a RPKI e isso é uma tendência natural vocês ou seja quem não tiver RPKI daqui a um tempo não vai conseguir trocar tráfego trocar rota com ninguém né um outro movimento que está sendo discutido, né, dentro desses fóruns, é a questão de ed peering, né? E aí ed peering inclua o o IX, a parte de IXP, né, de internet Exchange, de pontos de troca de tráfego regionalizados, no caso, por exemplo, é, o XBR ele tem 33 pontos, então, por exemplo, um IX mais remoto, esse IX, a tendência dele é com edge computing com 5G. Isso aumentar porque, quê? Como o Ed Compute parte da premissa que você precisa estar na última milha você vai ter um crescimento de pontos de troca de tráfego aí falando do Brasil vamos usar como exemplo hoje é, pode ser que o pessoal do XBR tenha planos aí de abrir novas localidades lugares mais remotos mas hoje já tem em bastante lugar é, vou pegar um exemplo Rondônia Roraima um X que esteja lá né esse X ele vai ser indiferente a conteúdo a tendência é que esse X e esse Edge seja fortalecido porque por Com Edge Computing, com o advento de Edge Computing e de 5G, alguns data centers, neutro data centers, empresas de facility, é, existe uma empresa, eu não vou falar o nome, para não... não é questão de propaganda, não é questão de ética, que ela está se propondo, por exemplo, a fazer data centers em todas as regiões do Brasil, ah, e são data centers menores, né, de 1 um megawatt só, e esses data centers junto com esses vão ser o sistema de ad-peering. Então você vai começar a fomentar um sistema de ad-peering, tá? E isso é algo muito relevante que vai acontecer, né? E está sendo discutido em interconexão. Você tem um movimento de o que a gente chama de colocation em CLS, que é Cable Land Station, ou seja, especificamente para cabo submarino, onde quando você gerava um cabo, criava um cabo, você criava a sua land station. E hoje você tem alguns uma empresa de data center facilities que estão criando é, esse movimento de você colocar é, a Land Station dentro do data center, e esse é um movimento que está gerando bastante coisa de interconexão. E por último, CLS o peering, O que é isso? Esse é um movimento que vocês estão vivenciando, quem vivenciou o crescimento orgânico do XBR em Fortaleza, né, e isso aconteceu de dois anos para cá. É, sabe do que eu estou falando? Por quê? Fortaleza, na praia do futuro, você tem uma gama de cable land stations. De, lembrando que hoje no Brasil nós temos 16 cabos submarinos. É, desses 16, 10 são cabos novos, são cabos ativos. Então você tem algumas land stations de seis players, na verdade, cinco players, dentro da praia do futuro. Então, quando a gente fala CLS Peering. O XBR Fortaleza, que se conectou a uma landstation, por exemplo, houve um crescimento orgânico muito grande de tráfego desse X em Fortaleza. Isso favoreceu a região. Né? Então, a tendência e isso é uma tendência global a gente está vendo muitos cabos submarinos que estão sendo construídos e aportando em landstation. Está sendo criado um, um esquema de internet exchange, de peering, já nessa a partir dessa landstation. Então esse é um movimento também que vai crescer bastante, né? que tem é, tido bastante é, crescimento dentro da comunidade de interconexão. Então lembrando é, o que, que a gente tá, vai ver daqui para frente, a gente vai ver mais que são servidores em Iber, vamos ver mais pianais, vamos ver os crescimentos é, regionais de pontos de troca de tráfego, o implement, a implementação massiva de RPKI. É, a gente vai ver o desenvolvimento do ecossistema de ed peering de colocation CLS e CLS-peering. E é isso que tem sido discutido para interconexão e peering nesses é, fóruns de interconexão, como o Global Peering Forum, como o LAC Peering Forum, como o XBR Forum, como o EPF, como o APRICOT, como o e afins. Falando um pouco de... de, de de cabo submarino, agora, que são, eu, ou seja, eu acompanho muitos fóruns e participo, né? Sou membro de alguns fóruns, tanto de PIA Interconexão e de cabo submarino. Esses são os fóruns de cabo submarino que vocês podem seguir, né? Você tem aí a subóptica, você tem a Optical Society, tem a óptica, tem o PTC, que é o Pacific telecommunication Forum, tem a Submarine Network Worlds, a Sub-C-OFC e o ICPC, que é o International Cable Protection Committee. Eu, particularmente, eu sou membro da Sub-C-OFC, tá? Então são Fóruns públicos que você pode entrar e participar e entender o que é está que se discutindo. né? E eu não vou me delongar muito. O que tem se discutido para Cabo Submarino nos fóruns? Na verdade, assim, se vocês procurarem no XBR, nas lives do XBR, tanto Intra-Rede quanto XForum, talvez vão ver algumas é, lives minhas aí de Cabo Submarino, né? tanto no XForum quanto na Intra-Rede. É... Se procurar no YouTube, tem mais, tanto quanto no LACNIC e alguns canais mais privados. Vocês vão ver que tem fórum é, eu comentando sobre cabos submarinos em muitos fóruns. É, cabo submarino, todo mundo sabe que infraestrutura é crítica, né? Então, hoje, o cabo, a rede, a gente tem aí 467 cabos submarinos no mundo hoje, ativos, né? A gente tem aí um transporte de mais ou menos 15 trilhões de dólares em transações diárias em cabos submarinos. Então, é algo. Bastante relevante. O dinheiro do mundo está em cabo submarino. Né? O dinheiro do mundo é digital, na verdade, é papel. Então, essas transações já passam em cabos, e aí a gente, o que tem se discutido para cabo submarino, o futuro do cabo submarino. O primeiro é que é uma, existe uma tecnologia chamada SDM. Não confundam com WDM, ou com DWDM, embora isso é uma tecnologia complementar a WDM. E o que, que é? SDM. Uma tecnologia que permite você colocar mais pares de fibra e gerar mais capacidade num cabo. Um cabo que tradicionalmente o submarino tinha quatro pares de fibra, hoje consegue colocar 12, 16 pares dentro é, do cabo. E isso com uma tecnologia de SDM. A segunda evolução e que tem se discutido nos fóruns são os condutores de alumínio, né? Por quê? Cabo, a gente sabe aí que, historicamente, tem mais de 180 anos. Cabo começou lá no telégrafo. E, até então, houve uma evolução muito grande na engenharia de materiais de cabo. Uh, então, a partir daí, foi um grupo até do Facebook da Meta, né, junto com alguns pesquisadores da Universidade do Havaí, eles desenvolveram é, um sistema de cabo submarino em cobre. Inclusive, o maior cabo do mundo, hoje que chama-se Tio Africa, que é um cabo de um consórcio, tá uma série de empresas, entre elas o Facebook, ele foi liderado pelo Facebook, pela Meta, agora, né? Uh, esse cabo, ele vai ser de cobre, vai ser de, de alumínio, né? Por quê? É, o cobre, além de ele ser mais barato, ele tem melhor desempenho, né? É, então, é uma tendência muito forte de que daqui para frente os cabos sejam confeccionados como alumínio, como condutor de alumínio, né? Uma outra tecnologia que você vai ver agora incorporada a cabo submarino é que nós chamamos de SMART, que é Scientific Monitoring Relevable Telecommunications. O que, que é isso? Isso são sensores né, é, que você coloca a copa dentro dos repetidores de cabo submarino. Então, para vocês entenderem, vamos pegar aqui as áreas que existem tipo tsunami: existe uma rede de sensores global chamada DART D-A-R-T. São boias ligadas ao GPS. Que ela tende a prever tsunamis. Né? A ideia de você acoplar um, um, cabo, um sensor, um cabo smart, num um cabo submarino, ela é bastante é, relevante, porque Você vai salvar muitas vidas. Né? Então você imagina, vamos pegar um cenário próximo nosso de tsunami, que é o Chile. O Chile tem muito tsunami. Então existem alguns cabos no Chile, né? É, conhecidos. Então, pegar um cabo mais novo aí que é o cabo que é o Curie, que é um cabo que vai de Valparaíso até Los Angeles. Se você coloca um sensor Smart nesse cabo, a capacidade de salvar vidas ali é muito grande, porque o sistema de detecção do Smart ele é melhor e mais eficiente do que uma boia da arte. Então, você consegue antecipar, né? Um tsunami geralmente ele demora de até 120 minutos para chegar em 100 quilômetros, de 300 a 100 km, uma onda de tsunami. Então, a, o cabo Smart ele permite você salvar muita vida. E a indústria de cabos submarinos abraçou isso, e isso é algo que está sendo discutido e está começando a ser implementado. Para quem não sabe, por exemplo, o ELA Link, que é o cabo novo, que é Fortaleza Portugal, né, lá na, em Cines, ele, na madeira, ele tem um sensor de A.S., Smart, então ele é um cabo smart. Então, naquela região ele tem um sensor de, de, de tsunami que ele consegue salvar a vida. Então, a tendência é que mais e mais novos cabos submarinos eles sejam colocados dessa maneira. Uh, uma outra coisa que se discute sobre o futuro de cabos é o que a gente chama de open cable, né, que é um modelo relativamente novo que aonde é você geralmente cabo submarino a gente ele, ele é complexo, caro, então você faz um turnkey. O que a gente chama de open cable é porque você pode colocar o SLT, que é o equipamento de transmissão da linha submarina, né? seria o, o DWDM, o fotônico da linha submarina. Você pode colocar qualquer um e. quer dizer que você entenda de mercado, melhor de mercado, e você não fica barrado a, a, a um que a um fabricante. Ou seja, você vai fazer o cabo da maneira que você quiser, com suas brand units, com repetidores, e o SLT você vai escolher o que você quiser. E por último, essa é uma tendência muito nova, é o que a gente chama de deep water interconnect, que é você hoje a gente tem os entroncamentos do cabo através de branch units, né? Então existe um estudo muito forte de você criar um cenário de interconexão, é como se fosse uma matriz de tráfego, a grosso modo falando, é, seria uma maneira chula de falar, mas você cria meio que um ponto de troca de tráfego, uma hub submarina, né, Em alto mar. E a partir dali você deriva para onde você quiser. Então, é, esses são os pontos que estão sendo discutidos nesses teatros, né, no SA, na ASA, sub na subópticas, na óptica, na sub na PTC, né, e que devem demandar para os próximos 5, 10 anos a evolução de redes submarinas. Tá? Eu não vou me delongar muito. A parte lúdica da live eu sugiro todo mundo, já que se falou bastante de ETF, eu sou fã dessa RFC que é RFC 1925 que são as 12 verdades da rede é, eu termino por aqui e passo a palavra aí de novo para os colegas do NIC.br. obrigado Rogério foi muito interessante inclusive você trouxe aí um conceito aí de cabo submarino né que foi bem é, esclarecedor né falando dos tsunamis aí foi uma coisa assim curiosidade mas que realmente é muito interessante. Bom, antes de ir para o próximo panelista, eu gostaria de reafirmar que a gente tem três sorteios, porque eu vi muita gente perguntando aí no chat. Tem o sorteio do Nick BR junto com os patrocinadores. O pessoal vai colocar agora no chat tá, para você se inscrever e conseguir ali participar desse sorteio, que é um kit de prêmios oferecidos pelo NICBR e alguns próximos patrocinadores. Né? Então é um conjunto de coisas. Temos também os das empresas. Então, tem o um do Netfinders Brasil, que é uma vaga no curso BGP MPLS avançado em Huawei, tá? modo gravado. Então, é um outro link para se inscrever. E tem o da Globo, que é um voucher de acesso grátis por dois meses ao Globoplay, que é válido somente para novos assinantes. Tá, pessoal? Então, é um terceiro link. Então, são três sorteios. Então, muita gente tem perguntado, a gente está colocando agora. Bom, gostaria de chamar o Rubens para continuar as nossas apresentações Rubens fica à vontade Eduardo antes antes do Rubens ainda entrar por favor queria fazer só um, só uma parte aqui rapidinho para esclarecer ainda essa questão do sorteio porque eu, eu tô vendo o pessoal comentar no chat que ah mas ah, tem dois links do sorteio só e vocês estão falando de três sorteios então para o sorteio do Nick BR Basta estar tá inscrito e, e sinalizar o comparecimento a, a essa live. Né? Basta se inscrever na, no, no link de inscrição da live, o mesmo que é usado para se ter é, lá o certificado, e sinalizar que você está assistindo a live. Né? É, clicar lá no link de comparecimento que você vai receber no seu e-mail. E é isso. Desculpa o aparte, Rubens, a palavra é sua sem problema, Moreiras. Obrigado ao pessoal do Séptro pelo uh, convite aí para falar nessa última live de 2021 do Intraredes. Então eu vou compartilhar aqui os meus slides que falam aí uh, do que que eu acompanhei esse ano em fóruns internacionais. Né? Uh, eu como sou funcionário do NIC.br, BR, especificamente no registro BR, e uh, também mantenho um projeto aí, uh, público que é o TCIRR, que fica aí no site BGPNetBR, eu acabo acompanhando mais três temas aí que, uh, que mais me interessam, que são o registro de domínios, uh, serviços de DNS e as questões aí de anúncios de roteamento então vamos ver o que, que tem desses temas aí acontecendo de registro de domínios uh, os principais uh, fóruns aí onde tem alguma coisa acontecendo um é um grupo do IETF, que é o uh, regext né, que são as extensões aí uh, de registro uh, um o outro é um fórum do pessoal de registros de registras por isso que está aí Contracted Parties, que são as empresas que têm contrato com a AICA, que apesar de ser um grupo fechado, é um grupo com o qual vocês acabam interagindo em outros fóruns, incluindo fóruns do, do IETF. E o terceiro é, grupo aí que eu ia citar são os grupo de tratamento de DNS Abuse do grupo de registros. E que também, apesar de ser um grupo fechado, ele acaba gerando resultados que são colocados ou em políticas da ARCA, ou em documentos públicos que servem para as pessoas eh, como orientação aí na questão de tratamento de abuso. E depois eu tenho aí mais eh, indicativos disso. De fóruns de DNS, tenho recomendando: dois são fóruns dentro do, do ETF um é o DNS Operations, que é o DNS OP, bastante interessante, bastante é, agitado, né? assim, bastante movimentado. É, o outro é o ADD, onde se discutem coisas como o DNS sobre HTTPS, que são é, questões aí altamente polêmicas. Então, é um grupo com grande movimentação diária. Tem o um grupo de DNS Operations mantido pelo OARC. O OARC é uma instituição que tem como membros aí interessados em DNS, mas as listas do OARC, e mesmo a parte, o, assistir os eventos do OARC posteriormente, só não ao vivo, são atividades abertas. Então, são listas onde qualquer um pode se inscrever, acompanhar e participar, e depois você pode ver os eventos aí. Eh, gravados, eh, ou até mesmo participar se você pagar o ingresso. Que o ingresso não é só para membros, mas ele eh, tem custo aí de participação ao vivo. E um outro fórum que tem tido bastante discussão aí, eh, esse ano é um fórum que a ICANN criou para discutir a questão de Name Collisions. Name Collisions foi um assunto que eu já comentei aí no GTR-GTS. Que é quando você tem uma delegação, que pode ser uma delegação ou de um domínio de primeiro nível, ou de um domínio, e isso tem um impacto inesperado. Né? Então, tem se trabalhado exatamente no, é, em coisas desse tipo, e eu tenho também alguns causos desse grupo aí para contar para vocês. E do terceiro tema que eu mencionei, de anúncios de roteamento, a maior parte das discussões mais interessantes estão num grupo do RIPE, que é o Routing WG, que apesar de ser um grupo de um RIR específico, né? no caso o RIR europeu, ele é tudo menos restrito a questões do, do espaço do RIPE do e, e a da Europa. Às vezes se discutem alguns serviços que são específicos do RIPE, como o RPKI, o de RPKI do RIPE. Mas a maioria das discussões são genéricas aí a toda a comunidade de roteamento. E tem a Nanog. A Nanog é um grupo de operadores de rede da América do Norte, ou seja, operadores de rede dos Estados Unidos e Canadá, que é um grupo muito similar ao que nós temos aqui no GTR, mas como o GTR veio depois, eu acho que eles vão dizer que o GTR que é similar à Nanog, e não, o contrário. Mas que tem discussões muito aprofundadas quando necessário de temas de roteamento, inclusive outro dia até alguém comentou no grupo que eu participo, eu concordo que uma das melhores discussões sobre DPDK, que é usado em roteadores de alta performance construído em x86, tem um thread da Danog, que é a melhor referência sobre isso e tem discussões frequentes lá sobre RPKI, RR então, a gente vai falar disso também. Então, eu selecionei alguns temas aí de cada uma dessas três áreas uh, do, que foram discutidos esse ano. O primeiro é que o, o RDAP, que é o protocolo aí sucessor do Ruiz, ele, esse ano, alcançou o status de standard, porque ele era um RFC, ele estava no standard track, mas ele ainda estava caminhando para se tornar um standard. Ele agora é. Então, tem duas RFCs agora que são o STD 95 que definem aí o RDAP como a gente conhece hoje, mas apesar do RDP ter tido estabilidade e aceitação suficiente para ele migrar dentro do Standards Track para o status mais alto que é o de Standard, existe uma discussão em andamento dentro do, do mesmo grupo lá de extensões de registro. Que é o JS Contact. Uh, o Rdap, ele usa para representar os contatos uma versão JSON uh, do VContact. O VContact é um negócio super antigo, vocês já viram isso em sistemas de e-mail, sistemas de agenda e calendário. Ele foi migrado para JSON, criado o J Contact, não o JS Contact, mas cá entre nós, o JContact. É problemático. É um protocolo difícil de fazer parsing. Eu tive que escrever o parser disso para o TC e ainda estou apanhando. Ainda tem coisas que eu preciso melhorar nesse parser. E essa experiência não é só minha, essa experiência é global de todos os implementadores de, uh, de parsers de RDAP. Então foi proposto um formato mais simples de contatos, que é o JS Contact. Uh, que agora está uh, em de, discussão aí no IETF uh, e que provavelmente vai tornar a vida de implementadores de RDAPL mais simples. Uh, o mesmo grupo, o RegEx, ele também tem discussões do protocolo EPP, que é o protocolo da, que faz a comunicação entre os registros e os registros. E uma dos, das coisas que está em discussão, tá, quase em fases finais, é a questão de e-mail com caracteres internacionais. Hoje é um problema. Hoje, se você registrar, um, tentar registrar um domínio cujo e-mail tem caracteres não ASCII, é, em vários lugares você não irá conseguir. E essa, é, que é parte aí de um esforço maior aí da questão de aceitação universal de caracteres não ASCII, tem também um esforço dentro do registro de domínios que é o, o uso do e-mail address internacional no EPP. Outra questão que tem uh, em discussão, tanto nos grupos de discussão de políticas da ICANN, quanto no IETF, é a questão de transferência de titularidade de domínios, que em GTLDs eles só usam um token né, uh, de autorização e a gente que entende que esse método sofre aí de inseguranças e que poderia melhorar, então está fazendo um esforço em dois uh, ambientes distintos de desenvolvimento, um é dentro do ETF onde está sendo desenvolvido o EPPS, Secure Transfer Authorization, e o outro dentro aí dos grupos de desenvolvimento de políticas da Raíca, que é o da transferência Uh, do, do, das regras de políticas de transferências. Então, tanto o lado técnico quanto os lados de política estão sendo observados. E, para terminar, o registro de domínios: uh, no tema aí de abuso uh, em, situa em situação de registro de domínios, existe uma coisa que confunde bastante gente na comunidade, que é o, os lugares onde. Ah, a indústria de domínios, quer sejam os registradores, os registros, podem atuar, que são os registros abusivos versus as situações onde um site é comprometido. Então, se alguém tem, por exemplo, um site com WordPress e esse site tem plugins vulneráveis e ele é invadido, ah, ninguém vai achar razoável tirar esse domínio do ar só por causa disso. Que é diferente se alguém registrar, por exemplo, Bardesco com BR para tentar se parecer com o Bradesco e enganar clientes desse banco. Então, essa diferenciação é uma diferenciação importante e que agora tem um framework público disponível para ajudar isso que foi feito pelo DNS Abuse Institute com auxílio aí dos grupos de interesse aí em DNS Abuse dos registros e registras e esse documento. Está lá disponível para download gratuito, bastante recomendado. Indo para o nosso próximo tema, de DNS, eu peguei dois casos para comentar. Um é um caso que é muito próximo aqui para nós brasileiros, que foi de quando alguém delegou o domínio wpad.domain.name. Isso começou a redirecionar um monte de gente no Brasil. Foi, o Brasil foi um dos países mais afetados é, por causa de uma versão específica aí de roteadores vulneráveis aí da D-Link. E um monte de gente começou a ter esse proxy, que aí ou podia observar todas as requisições que você fazia, ou se ele não atendesse, você não conseguia navegar na internet. Isso foi um caso. Cujo canário na mina foi exatamente uma mensagem na GTR, foi a primeira ocorrência no mundo assim de quem percebeu que isso tinha acontecido. Eu levei esse caso no mesmo dia lá para o grupo da ICANN, que trata disso, que é o NCAP, isso já há alguns anos, e agora foi publicado um paper pelo NCAP exatamente dissecando o que aconteceu nesse caso, qual foi a a linha do tempo, por que, que aconteceu. E detalhe, isso ainda pode acontecer, porque esse domínio continua registrado por uma organização europeia que usa esse domínio para pesquisa exatamente de quem cai nesse problema. Eles agora se comprometeram a fazer um uso mais reduzido disso, mais focado, ou seja, só dando alguma resposta para países específicos a cada vez e por pouco tempo mas esse ainda é um, um problema e agora tem mais detalhe deles que foram publicados aí pelo EnCap e um caso que eu selecionei do Arc foi o caso do Slack em que o Slack que é um serviço aí de mensageria bastante utilizado em ambientes corporativos ou publicamente resolveu e foi bom que eles tivessem tentado fazer isso colocar DNSsec no domínio deles o problema é que diferente de um domínio que é por exemplo você tem um servidor BIND onde você simplesmente pode ligar é, o DNSSEC automático do BIND ele faz tudo para você faz assinaturas renovação da assinatura faz tudo sem pensar é, eles como empresa global eles dependem de vários prestadores de DNS incluindo o Route 53 da Amazon eles tem um sistema mais complexo e eles não estudaram DNSSEC o suficiente antes de fazer esse deployment. E, além disso, eles não testaram o suficiente os fornecedores deles, porque o Route 53 tinha um bug na implementação deles de DNSSEC, que foi exposta exatamente pela tentativa deles de ligar a DNSSEC. Então, isso não significa não ligue DNSSEC, isso significa Aprenda o que está fazendo, especialmente se você tem um ambiente complexo. Um ambiente simples, uma linha de comando do byte resolve. Um ambiente mais complexo, você precisa ter uh, entendimento do que está acontecendo, planos de contingência, planos de retorno. E o principal problema de downtime deles foi que eles fizeram um retorno errado. Eles podiam ter simplesmente removido a informação de DNSSEC do domínio deles e tudo tinha voltado. Eles, ao invés disso, removeram a chave. Assim, aí eles tornaram todas as respostas deles inválidas por um bom tempo, até que eles entenderam o que estava acontecendo. E do tema aí de anúncios de roteamento, a principal discussão que eu notei esse ano foram de interações entre RPKI e RR, porque o RPKI, como hoje é disponível, ele só faz validação de origem. Ele só diz que aquele bloco foi originado por aquele sistema autônomo. Ele não faz validações, por exemplo, de se você devia estar recebendo aquele anúncio de roteamento por aquele caminho. Né? Isso é uma das coisas que as pessoas fazem hoje com o IRR, publicarem políticas de roteamento para que as pessoas vejam, ah, realmente, assim, esse cara não tem. Este fornecedor de upstream, e ele está anunciando, ele quer que esses anúncios sejam propagados, ao invés de um caso que seria o contrário, que era um caso que a INPSAT adorava fazer aqui no Brasil, de anunciar todo mundo e saturar as conexões de peering eh, de quem estava aí nos mesmos IX que esse sistema autônomo. Então, dado que o, que o ROV, o né, Routing Origin Validation, não valida caminho, aí vem a questão. Se a gente continua usando o IRR, como ficam as questões, de, por exemplo, de proxy em IRR? Quando alguém vai, registra o, o seu objeto quando você não pediu para isso ser feito, e você quer remover isso. Isso hoje é um trabalho manual bastante intenso. Quem já tentou fazer isso já percebeu como, como isso é demorado, complexo. E aí, uma das ideias que surgiu para fazer isso foi usar o próprio RPKI de uma coisa que ainda está se discutindo no IETF, que é o RTA e o RSC, que são os Tagged Attestations e Signed Checklists, onde aquele é, detentor aí de RPKI poderia dizer alguma coisa, né? Por exemplo, é, remova este a entrada do HDB. Então ele pode poderia assinar alguma coisa, né? Como se fosse é, um documento certificado dizendo, olha, RDB, eu não quero esse anúncio que você tem aí. Eu não queria. E alguém pôs ele aí contra a minha vontade. Ou alguém pôs ele aí há anos atrás, quando ele era válido, agora ele não é mais, e ele ficou aí. Então, está se discutindo isso. Mas também, ainda é uma discussão embrionária. Enquanto isso, tem gente que acha que não vai se precisar mais de RR. Que dentro do RPKI pode-se fazer um negócio chamado ASPA, uh, onde você define aí uh, quais são os comportamentos esperados para aqueles anúncios. Uh, eu gostaria de ver isso acontecendo. O protocolo até parece bem simples o suficiente para que isso aconteça, uh, mas isso ainda não é realidade. Então é outra discussão embrionária. E. Tem gente que, enquanto isso, lembra que hoje existe um, um outro protocolo ainda pouco usado, que é o BGPSEC, que permitiria aí que todos os elementos da cadeia fossem é, assinados, e aí você soubesse: ah, este cara passou para esse, este cara passou para esse, este cara passou para esse, e aí você, pelo menos, saberia de quem, é, de quem colocou aquele anúncio no mundo, quem é que aprontou aqui aquele anúncio que você. Uh, não queria que acontecesse. Né? Uh, descobrir essas coisas normalmente não é simples. Então, com o BGPC, isso seria menos complexo. Mas isso também, hoje, poucos anúncios ainda uh, estão com eles. Então, nesse tema aqui, a gente tem uh, muito mais dúvidas e discussões uh, do que respostas. Mas também é o momento de participar dessas discussões exatamente para que se chegue aí a soluções plausíveis essa é uma área que todo mundo diz que precisa de uma solução e que até hoje não tem solução e que até hoje as pessoas continuam discutindo qual é a solução então pode ser que falte o insight de alguém para é, sair aí desse é, desse loop fechado é, dessa discussão então dos temas aí que eu tenho uh, mais atenção era isso que eu queria compartilhar e aí eu agora devolvo para o pessoal do setor para eles conduzirem a sessão de perguntas aí para todos os palestrantes obrigado pessoal obrigado você Rubens pela apresentação foi excelente deixa eu me achar aqui com as minhas telas é... gente o é... que, que vocês estão Achando do evento, se vocês têm mais perguntas, a gente tem algumas perguntas anotadas aqui já para os é, participantes. Eu vou colocar, vou começar daqui a pouquinho a, a colocar algumas delas. Ainda estou me achando aqui com, a, com as minhas telas no computador, desculpem o rolo. Eu queria perguntar para vocês: eu queria fazer uma pergunta para vocês que estão nos acompanhando via YouTube, via Facebook, via LinkedIn. É, quem participa desses fóruns, quem participa desses eventos, por exemplo, vamos vamos começar especificamente do, sobre o ETF. Quem aqui já participou de alguma reunião do ETF ou assina algum grupo de trabalho do ETF, alguma lista de e-mails de grupo de trabalho do ETF e interage lá? Lembrando que a participação nas reuniões do IETF ela pode ser inclusive virtual, né? online. Né? Agora houve reuniões por conta da crise sanitária, houve reuniões exclusivamente online. Mas mesmo quando as reuniões acontecem presencialmente, existe a possibilidade da gente participar também remotamente. Quem que já participou aí? Ninguém? Ninguém no, no chat? Ah, eu que não estou vendo o chat, eu estou vendo só as primeiras mensagens. Vamos lá, chat ao vivo. Não, ninguém está ninguém dizendo que, que já participou. É, gente, ah, o Eduardo Barazal. Eduardo Barazal disse que já participou aqui. Darwin, que estava nos acompanhando lá, não participou, não? O Henry está dizendo que acompanha nas listas de e-mails. Muito bem. Legal. Gente, é, é super importante né, a participação de vocês, porque é, vocês operam as redes, e muitas vezes estão lá o pessoal, tem lá o pessoal técnico dos fabricantes de equipamentos discutindo as coisas, tem lá o pessoal técnico é, das universidades, né, os professores das universidades discutindo as coisas, mas quem tem a experiência operacional. De usar o protocolo, de configurar o protocolo nas diversas caixas, nos diversos equipamentos de fabricantes diferentes e ver as dificuldades de uso, são vocês. E, e essa experiência operacional ela é extremamente valiosa para as discussões lá no IETF. Então, às vezes, você não vai discutir bits e bytes e detalhezinhos, mas às vezes só a visão do uso do protocolo e as dificuldades que, que advém ali desse uso é uma informação riquíssima para o pessoal que está lá discutindo as novas versões, as melhorias, as necessidades é, da evolução aí de cada protocolo. Gente, e aí os eventos é, e os eventos online do tipo é, o Nanog, ou outros eventos aí, o Nanog, o Ripe tem eventos online, tem os Peering Forums é, que é, foram citados aí. Quem que participa aí? O Gessian está dizendo que já assistiu transmissões de reuniões de ETF, tá? Mas olha, tem os, tem os eventos, por exemplo, o, o Nanog. O Nanog, tudo bem, é em inglês. Né, mas normalmente você tem as transmissões também online, você não precisa ir lá, né, mas você consegue acompanhar, desde que você saiba, é, consiga ali ouvir inglês. Tem as reuniões do RIPE, que são riquíssimas, as reuniões do APNIC, que são riquíssimas, aí né, outros eventos aí que acontecem internacionalmente, que são muito interessantes. Eu recomendo a vocês, depois a gente vai, vai perguntar sobre isso para os nossos panelistas aí para ver o que, que eles acham, que dicas que eles têm e, e tudo mais. É, bom, vamos lá, eu quero fazer a primeira pergunta então. É, ah, lembrando isso ainda antes das perguntas aqui, é, o certificado, gente, os certificados, quem precisar, quem quiser o certificado é, de, dessa live aqui, tem que fazer a inscrição lá no site e tem que clicar no link, né, sinalizando a sua presença no link que que é enviado aí alguns minutos, algum tempo depois de você fazer a inscrição, ele é enviado em lotes, aí às vezes demora um pouquinho para chegar, mas quando você fizer a inscrição, depois de um tempinho você vai receber um link no e-mail e você vai sinalizar a sua presença. E você tem que fazer isso aí até um pouquinho depois do que o evento terminou, a gente ainda tolera, né? É, isso daí. Então, quem quiser o certificado, não se esqueça de fazer esse processo. É, o Rubens ainda está chamando a atenção de que algumas transmissões em inglês ainda tem aquele recurso de legendagem automática. né? É, e pode traduzir, né? Se a legendagem automática, por exemplo, se o, se o evento está sendo transmitido pelo YouTube em inglês, mesmo que não tenha legendagem, para o nosso evento aqui ele tem a legendagem em português. Certo? Só que tem uma equipe, uns, tem profissionais fazendo isso, seres humanos que estão aqui digitando tudo que a gente fala em português. O YouTube faz isso automaticamente para inglês. Então tem muitos eventos que que tem essa legendagem automática no YouTube e daí você consegue escolher lá inclusive para traduzir isso, né? Traduzir para português e dá para acompanhar, mesmo quem não sabe inglês, tem recursos hoje que permitem que você assista aos eventos internacionais e consiga acompanhar minimamente ele. Às vezes, só a legenda em inglês já vai ajudar a entender, às vezes a pessoa tem dificuldade no listening, né? em inglês, em ouvir e entender, mas o inglês escrito a pessoa entende. Então tem essa questão da legenda também que pode ajudar. Bom, ficam aí as dicas, né? aproveitando a, a dica do, do Rubens. É, Sandra Aguiar está falando que nada de e-mail até agora. Sandra, tem paciência aí, os e-mails são enviados em lotes, eles demoram um pouquinho mesmo. Se você fez a inscrição agora há pouquinho, tem que ter um pouquinho de paciência que eles vão sendo enviados. E, e demoram uns minutos. Bom, agora, se já faz muito tempo que você fez a inscrição, aí realmente escreve aí no chat, entre em contato com a, com a equipe, até no br que o pessoal verifica o que está que acontecendo no seu caso específico, se houve algum problema. Eu vou chamar agora a, a, agora de fato a, a primeira pergunta aqui. Vamos fazer uma pergunta que veio é, do chat. É, deixa eu achar aqui. Aqui, a pergunta do Douglas Fischer. Douglas Fischer para o Rafael, do ONF. Que, Rafael, para quem tem alguma ideia de um possível protocolo ou de uma melhoria de protocolo, como saber em que grupo de trabalho a gente, a gente começa? A gente qual, qual saber como que a gente sabe qual que é o grupo de trabalho mais adequado? como que eu sei qual é o grupo de trabalho que cuida daquele protocolo ou daquele problema específico que eu estou interessado em trabalhar e mandar uma ideia lá para o IETF e fazer? Você consegue explicar para a gente um pouco aí como que é isso? Okay, obrigado, Moreira. Então, Douglas, eu acho... Essa é a primeira pergunta que todo mundo se confunde, né? Então, a ideia inicial é que... Tudo no IETF é discutido abertamente em listas de e-mails. O que acontece é que todo grupo de trabalho eles têm listas de e-mails. Então, ah, o que eu sugiro é, caso você tenha algum tópico, algum protocolo específico, primeiramente você procurar a, a área que esse protocolo, que essa área de solução desse protocolo se encaixa. Isso, muitas vezes, você, tem, você pode se confundir se isso está relacionado à segurança, à operações ou à, à arquitetura do protocolo em si. Então, o, o que eu sugiro é, ah, se você tem o nome do protocolo e o problema em mente, às vezes vale a pena um pouco procurar primeiro, ah, no, nas próprias agendas do, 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 dos grupos de trabalho, passo dos, dos eventos do etF passado e IETF tem lá uma barra de procura que você pode procurar o, o assunto envolvendo isso e você vai ver algumas discussões e você pode entrar na agenda uh, to, todo o grupo de trabalho em cada evento em cada reunião eles têm uma agenda e tem uma pessoa que toma as, as, as notas da agenda e lá eles discutem os tópicos e lá uma pessoa durante as reuniões escreve as discussões. Então, todas as discussões também são documentadas. Então, o plano é, uh, tem tudo documentado por e-mail, e tem tudo documentado dos eventos também, nessas agendas dos eventos passados. Uh, a minha sugestão é você buscar uh, a área primeiro, depois que você buscar a área, você entrar na lista de e-mail desse, de, desse grupo de trabalho, de um ou mais grupos de trabalho que estão associados a esse protocolo, você... Fazer uma busca nas agendas é, e no, nos, nas, nas minutas das reuniões passadas desse grupo de trabalho para ver se esse tópico que você está propondo já foi a, abordado ou não, porque muitas vezes as, é, é, esse tópico já foi abordado e, e o pessoal descartou porque o grupo de trabalho não teve interesse em resolver ele. É, isso, isso pode ser um, uma, que, uma questão. E, e outra sugestão é você buscar os... Uh, os grupos de, de operadores. Às vezes, o problema que você está vendo já foi proposto por algum grupo de operadores e já tem, tem alguma solução, como o LACNOG, o NANOG, e, e, entre outros. Uh, é interessante você buscar se pessoas já discutiram esses tópicos, sobre esses protocolos, no passado, e se faz sentido ou não uh, esse problema. E, e assim que você tiver em mente que isso realmente é um problema você pode enviar um e-mail mesmo para a lista de e-mail de um ou mais grupos a lista de e-mail é aberta qualquer pessoa pode enviar um e-mail em, se inscrevendo nela você envia um grupo um, um, um e-mail para a lista de e-mail perguntando abertamente a ah, pessoa tem essa ideia esse problema e essa sugestão é, alguém aqui já abordou ela em geral o pessoal uh, tende a responder então eu sugiro também você enviar esse e-mail para ter essa prospecção de ideias aí, tanto nos, nos grupos de operadores quanto nas próprias listas de e-mail do, do IETF. E assim você consegue uma, uma resposta mais rápida. Acho que é, que é por aí. Voltando Obrigado, ao Moreira. Obrigado, Rafael. Obrigado, Rafael. Eu acho que o que você colocou é muito importante, né? Dele começar mandando um e-mail, perguntando se aquela ideia é interessante, porque. Lá no ETF, a ideia vai para frente se o pessoal discute, interage e faz a ideia crescer. Se não tem discussão, significa que não tem interesse. Então, você chegar com uma ideia que ninguém opina, ninguém fala nada, significa que ninguém tem interesse e aquilo provavelmente não se torna um padrão, não evolui. Então, as RFCs surgem através da contribuição. Né? Então, você precisa engajar os outros a discutir a sua ideia. Então, começar com esse input, mandando um e-mail, perguntando se o pessoal tem esse interesse ou se já foi discutido. Eu acho que é um ótimo começo né, para a gente criar um protocolo. E depois disso você desenha um draft, né, faz ali um esqueleto de como que deveria ser a sua proposta e o pessoal vai o que? Começar a debater e vai evoluindo aquela proposta. Né? Então vai gerando versões, versão 1, versão 2, 3, até que um dia o pessoal fala assim, olha, esse draft está ok para a gente publicar. Para ele virar um padrão, e aí se torna uma RFC. Né? Bom, queria continuar aí a pergunta, veio uma pergunta aí do Fábio de Lima, né, para o Edilson, né, ele queria saber: é possível ser associado à RNP, ao CAIS? Né? E aí, complementando a pergunta dele, puxando aí para os fóruns, né, a própria RNP tem um fórum, né, que é um evento técnico da RNP, o pessoal chama de WTR, como que o pessoal pode participar também desse fórum? Então, fica à vontade, Edilson. Ok, vamos lá. Bom, a, se associar à RNP, a associação à RNP, a instituição RNP, ela é feita pelas instituições, por toda e qualquer instituição de ensino superior no país, seja de natureza pública ou privada, é, e institutos de pesquisa e de inovação vinculados ao Ministério da Ciência e Tecnologia. É, então, esse é, o, esse é o viés de associação é, para o sistema RNP, né, para que uma instituição faça parte do sistema RNP e possa, então, fazer uso pleno dos serviços de conectividade de, é, e, de, e outros serviços avançados né, que são ofertados a esta comunidade. É, quanto ao CAIS, não há uma associação ao CAIS, né, não existe nenhuma. É, nenhuma atividade desse viés. O CAS, ele atende, ele é o CISERT de coordenação da rede acadêmica, então nós temos uma série de serviços de segurança que são destinados e que ficam, né, portanto, restritos a esta comunidade, e aí nós estamos falando de é, mais de 1.700 unidades e, e campos né, espalhados pelo país, já é um, uma quantidade expressiva, mas como equipe de segurança, o CAES desenvolve também ações e tem publicações, é, atividades, grupos de trabalho é, e materiais né, de conscientização, de capacitação, que são disponíveis, que, que estão disponíveis para toda a comunidade de segurança. Então, é, é, outros times que tenham interesse em saber como faz, ou compartilhar conhecimento, trocar experiência, ferramentas, é, ou acompanhar eventos, discussões que são, né, que são promovidas pelo CAIS, é, é, tranquilamente ela, ela tem acesso. Basta entrar em contato, né, cais.cais.rnp.br, é, ou pelas redes, pela rede social, pelo Twitter do, do CAIS. É, facilmente pode se estabelecer esse contato, mas não há um processo de associação é, ao Cais. E aí, com relação a eventos, eu vou comentar. Tem, temos é, temos um evento do, do, do que é promovido pelo Cais, é realizado pelo Cais, né? É, anualmente, que é o Dize, que é voltado para conscientização de usuário final é, e é, tem sido transmitido. Sempre pelo, pelo YouTube, está tá disponível. Se você procurar IDISI, d i S, I, RNP, vai encontrar as edições anteriores e é um evento voltado para a conscientização de usuário final, aborda temas com linguagem é, e, e abordagens mesmo é, né, próprias para o, o grande público não técnico. É, há também um evento é, que é voltado para o público de gestores de segurança e de TI. É, e a gente procura responder a cada edição o que deveria estar na cabeça do tomador de decisão, do gestor, é, de quem tem a caneta né, de TI ou de segurança, quanto a temas de segurança da informação. Esse evento é o RNP segue, também sempre de, é, é, transmitido pelas, é, pelo YouTube no canal da, da RNP. E os WTRs, que são os workshops técnicos regionais. É, que tem diversas edições durante o ano, é, em cada estado, a RNP tem o seu ponto de presença em todas, os, em, em todas as unidades da federação, é, e essas unidades, né, esses POPs, eles promovem é, esse encontro técnico, e aí a gente tem. É uma agenda de capacitação, de treinamento, é, existem palestras, mesas também. A maioria desses eventos, esse já tem um caráter mais, como é mais pulverizado, né, em todo, em todo o país. Nós temos diversos desses eventos é, sendo transmitidos pelo YouTube, mas mesmo os que não são transmitidos pela plataforma do YouTube são transmitidos através do da plataforma de, de é, colaboração da RNP e esses eventos podem ser assistidos, podem ter participação de todo né, de toda a população não é regional é, a presença física ela acaba sendo regionalizada isso é, antes da, da pandemia e vamos ver como que se desenrola né, a partir a partir do ano que vem mas é, é importante acompanhar pelas redes sociais da RNP, né, e pelo portal da RNP, a agenda, conforme vão se é, confirmando esses encontros técnicos que são regionais, e também é disponível para a participação de todos. Eu espero ter, ter esclarecido a dúvida do Fábio. Ok. É, obrigado, Dilson. É, eu estou vendo um, um comentário aqui no chat. É, sobre o que o Rogério falou daquele livro do IETF, né? O, o Rafael, o Rogério citou que eu participei da, da criação do livro, junto com o Cristiano Flarte, com, com o Julião Braga e outros. É, na verdade, aquele livro do IETF é, é só, basicamente, a, a tradução do, do tal do, do IETF para português. E eu acho que a gente já tem até versões novas do Tao, eu não sei se se pronuncia corretamente tal ou tal do IETF. É, mas a gente já tem até traduções novas, é, versões novas desse documento circulando. Esse documento é um documento uh, colaborativo, muita gente ajuda a escrever e ajuda a traduzir para diversos idiomas, a gente simplesmente fez ele na, na, no formato de livro. Mas vale a pena ir lá no site do IETF e procurar esse. Tao, t -A o né? Se escreve do IETF, e lê, lê a versão atualizada lá do documento. É claro que quem tem o um livro não, não vai estar tá errado o, o que está lá, não tá, vai estar, tá, mas vai estar tá um pouco desatualizado, pode ter mudado já algum processo dentro do ETF. Mas eu queria só aproveitar para fazer esse esclarecimento até porque o pessoal acabou de colar o link vale a pena sim pode olhar lá o link baixar o livro no, no link que o Nick BR Videos acabou de colar no chat aí mas vai também lá no, na página do etF e pega a versão mais atualizada do, do documento e, e olha já direto na fonte quem sabe alguma hora a gente faz uma versão do livro físico com a versão também mais atualizada do do documento e, e tudo mais. É, bom, eu tenho uma pergunta aqui para o Rogério Mariano. A pergunta foi feita pelo Ailton Júnior. É, é assim: será que o Brasil tem algum plano de implantação de cabos submarinos para melhorar as conexões governamentais e, e empresariais em geral? E eu queria até complementar, Rogério, é, esses esses Planos é, de, de expansão, é, como que eles são? Eles são eles são algo é, pensado estrategicamente assim pelo país, né? Por, por, por governos ou, ou eles são mais iniciativa é, iniciativas da iniciativa privada? Como que funciona isso geralmente? Bom, agora Bom, é, a maioria dos cabos, vamos falar do caso Brasil, né? Como eu disse, nós temos 16 cabos submarinos aqui no Brasil. Seis estão em, em final de vida útil, né? Praticamente já estão sendo de operação e dez são novos, são até 2042 aí, partindo da premissa que um cabo submarino tem 25 anos de vida, de vida comercial mais ou menos uns 17, 18 anos. É, o que acontece é o seguinte, respondendo para a primeira pergunta do Ailton, é, um cabo é, dificilmente tem iniciativa do governo. Por exemplo, existe um cabo aqui na América Latina que é o TANAR que ele tem a participação do governo do Uruguai. Se vocês forem procurar no canal do YouTube do XBR, o X Fórum do ano passado de 2020, eu fiz uma apresentação lá e, e falo um pouco sobre isso, tá? É, o cabo geralmente é de iniciativa privada. Hoje quem está demandando a infraestrutura de cabo submarino, em geral, é são as OTTs, né? E aí estão falando de quatro OTTs especificamente: Google, Facebook, Amazon e Microsoft. O Google, em específico, passando seus próprios cabos. O Google tem mais ou menos cinco ou seis cabos próprios, ele está fazendo toda a infraestrutura. É... O que acontece é que, como esse cabo é privado, às vezes o governo, tirando esse caso do, do Uruguai, do Antaná, na... e agora o Chile está envolvido, o governo chileno está envolvido diretamente no primeiro cabo. No estudo do primeiro cabo, que ele é Nova Zelândia, Austrália, Nova Zelândia, Chile e vai ter uma Brent Unit para a Antártida. Então está se estudando um cabo para a Antártida, existe uma complicação é, oceanográfica aí, que é o Mar de Drake, que é bem difícil você navegar no Mar de Drake, então é um desafio muito grande, né? É um local que você só consegue fazer uma manutenção de cabo soberano por três meses. Mas, tirando esse fato de governo, geralmente um cabo é privado. É, o que acontece, por exemplo, são parcerias. Eu vou dar um exemplo palpável para vocês. O Elalink Link tem uma parceria governamental é, com a RNP. E Existe um, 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 um lambda nesse cabo chamado Bela o projeto Bela que são as redes acadêmicas, né, de antes francesa, se não me engano, com a RNP e mais algumas instituições acadêmicas da América Latina. Que possui um âmbito, ou seja, uma, existe uma capacidade dentro desse cabo submarino, que é para interconectar as redes acadêmicas. Então, existem várias iniciativas, e é, eu sou super a favor de governo, realmente, entrar em projetos de cabo que favorece a interconexão, que fortaleça a interconexão. É, eu imagino até que o colega da RNP concorde comigo, que foi um avanço muito grande para a academia né? foi um avanço gigantesco para a academia. É, você pegou um cabo submarino novo e você proporcionar ao meio acadêmico que é o meio que se fomenta e que se cria é, é muita das coisas de tecnologia o próprio exemplo do ETF tem muita gente de academia no ETF você pro proporcionar para o pesquisador uma interconexão de qualidade dentro de um cabo submarino então esse foi um exemplo respondendo à pergunta do Moreiras como eu disse é muito do mercado de cabo submarino hoje ele é emanado pelas OTTs por que, que as OTTs passam cabo? Para conectar os seus data centers, para conectar as suas redes. Né? Mas, no geral, se um, quando um cabo ele é pensado, ele é construído, ele, existem do, duas métricas, dois KPIs dentro de cabo submarino que norteiam uh, o mercado. Um nós chamamos de lit capacity e o outro de potential capacity. Quando um cabo submarino ele é gerado, geralmente ele é gerado com lit capacity, ou seja, ele não é aceso. É, na parte de transmissão, em sua totalidade de capacidade. Então, geralmente, o cabo ele tem 40 teras de capacidade de entrega, né? Com 4 pares de fibra, 10 pares de fibra e 100 comprimentos de onda de 100 Giga por par de fibra. Ele não é, é, na sua totalidade, ele não é aceso em sua totalidade. Potential capacity seria se o dono do cabo colocasse todos os equipamentos de transmissão possíveis para encher o cabo nas duas pontas. Só que isso é muito caro. Então, geralmente ele acende o cabo com uma certa capacidade e à medida que vai vendendo capacidade no cabo, que nós chamamos de IRO, que é de é, right of use, que é direito de uso inviolável do cabo, é, à medida que ele vai vendendo IRO, ele vai acendendo o cabo. É, então, essa escala de capacidade no cabo submarino, ela é programada, né? ela é programada ao longo dos 25 anos, ou dos 17 anos de, de, de vida útil do cabo. Mas, e respondendo lá a questão do Ailton, existem alguns processos, e eu acho que a questão do BELA, que é a capacidade da RNP dentro do ELA é o melhor exemplo de parceria governamental, de parceria acadêmica, dentro de uma infraestrutura privada. Obrigado, Rogério. E vamos para a próxima pergunta. A gente já está ficando um pouquinho sem tempo já. Eu gostaria de chamar o Rubens, porque veio uma pergunta do Jonathan. Né? Ele queria saber um pouquinho mais sobre o DNS na versão do DO e do DOT, né? Que é o DNS over HTTPS e o DNS over TLS. Você poderia comentar um pouquinho, Rubens? Posso sim. O Jonathan com certeza sabe, o DOH e o DOAT surgiram. Para endereçar a preocupação com privacidade das queries DNS, que é uma coisa que o DNSSEC não endereça. O DNSSEC endereça a integridade das respostas DNS, de se quem está te respondendo era uh, aquele, quem pô, deveria estar te respondendo. O DOH e o DOT entram no ramo que é de, ah, eu não quero, estou lá no, uh, numa, num cybercafé não quero que as pessoas vejam que eu consultei mundial.com.br. Então, ele entra nesse aspecto. É um tema bastante polêmico, porque tem gente que acha que esse tipo de controle não deveria ser delegado a aplicações, mas tem suas vantagens, tem seus casos de uso, tem pessoas que têm... Motivos muito bons para se preocupar com isso, é o caso de ativistas, mas é, tem organizações que têm motivos contrários para se preocupar com isso, por exemplo, organizações que são reguladas a ponto de saber o que, que elas estão é, informando para as pessoas e que podem perder visibilidade é, se isso tiver criptografado de determinada forma. Né? O, dos grupos que eu citei, o e ETF ADD é o onde mais tem essas discussões, é justamente applications do DNS e é o que eu recomendo para pesquisar mais sobre é, DOH e DOAT. É isso. Obrigado. Obrigado, Rubens. É, como o Eduardo comentou, a gente já está chegando. No final aqui está quase estourando o tempo, né? Temos pouquinho tempo. Então eu queria fazer uma pergunta é, geral para vocês é, que todos pudessem responder. Que é assim: como, como que os nossos espectadores, aí, o pessoal que está assistindo o vídeo, o pessoal que está aqui ao vivo, o pessoal que vai assistir depois, como eles podem participar mais dessas comunidades técnicas internacionais, seja do IETF, seja das comunidades de segurança, chega seja dos eventos. Né? A gente estava comentando sobre a questão do, do inglês. O Ruben já deu uma dica legal ali no chat. Mas que outras dicas que a gente pode ter? Onde vale a pena o pessoal se envolver para começar? É, é, vai direto no ETF, vai no NanoG, vai no, nos eventos de segurança, Com, como que a gente faz isso daí? E eu queria já, eu vou chamar cada um de vocês, é, um por vez, aí na ordem que vocês é, fizeram as apresentações iniciais. E se vocês tiverem também algum outro comentário sobre algum, algum tema ou alguma pergunta que vocês mesmos viram aí no chat e que não deu tempo da gente fazer, se vocês quiserem já juntar esse comentário, fazer algum comentário final aí? É, vocês já podem aproveitar e fazer também suas, suas colocações finais, comentários sobre algum tempo. Teve algumas perguntas ali sobre o Quick que a gente não conseguiu colocar, se, que, se o Rafael quiser fazer algum comentário adicional também sobre esse protocolo, sobre workshop pré-ETF que, que ele participou, e, enfim, estou aqui fazendo sugestões, mas... É daí vocês fiquem, fiquem à vontade para fazer os comentários que vocês quiserem. E se vocês puderem dar essas dicas aí para quem é mais iniciante, ainda não conhece esse mundo desses eventos, desses fóruns internacionais, onde tem bastante novidade. Se vocês, a, além de dar essas dicas, quiserem fazer comentários, fiquem à vontade. Então, Rafael, você pode fazer aí os seus comentários. Obrigado, Moreira. Ah, sobre o IETF, acho que é interessante que, obrigado por mencionar sobre o workshop para a IETF é bem interessante, eu fui um dos organizadores no, de uma das edições passadas e é, o workshop para a IETF é um workshop feito pela comunidade aqui no, no Brasil, que tem o objetivo de incentivar a participação principalmente do pessoal acadêmico nas atividades do IETF e do IRTF né, na parte de pesquisa ele acontece anualmente é, tem as chamadas de trabalho, está mais voltado ao pessoal acadêmico, é formado pela comunidade brasileira, em geral, de pesquisa, e que já atendeu ou atende os, os eventos do ETF E ali pode ser um, um dos passos iniciais para o pessoal ter o primeiro contato com o IETF, principalmente se o pessoal está voltado na área acadêmica. Em relação ao pessoal, vamos dizer, administrador de rede ou, e operador de rede, eu sugiro já entrar em mais em contato com o pessoal dos grupos de, de operadores, que eu acho que o pessoal tem maior contato, como o LACNOG aqui na, na América Latina e os outros da, da, de outros países, da, outros, vamos dizer assim, continentes né, do mundo. É, a maior barreira de participação no ETF é, sem dúvida, é como eu, eu falei naquela apresentação do, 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 do draft lá, é a barreira de contexto. Do ETF. as pessoas às vezes têm dificuldade em se entender como se posicionar e, e onde se posicionar no ETF. Então, minha sugestão é procure uma área é, que você tem interesse, ou algum protocolo, pesquise sobre quem são os chairs. Toda área, todo grupo de trabalho tem uns chairs. E desses chairs lá você tem acesso ao e-mail deles e, e você consegue ver quem são eles. E, e a lá você consegue mandar um e-mail diretamente para o chair e conversar com ele geralmente os chairs são bem solícitos eles respondem rapidamente então recomendo vocês fazerem isso uh, vocês podem participar remotamente dos eventos do ETF também mesmo que caso eles aconteçam é, presencialmente ele, ele dá a opção de você participar remotamente assim como as hackathons. então entre lá na página veja o tal do ETF tem esse documento em português, como o Moreira falou, a tradução dele para português é, é, é livre, é, cheque as listas de e-mail dos working groups e, e a dificuldade maior que eu teria em falar é que o inglês é a língua predominante no IATF, então eu sugiro vocês trabalharem um pouco de, de tradução ali da lista de e-mails para inglês, português, caso tenham dificuldade, mas vocês conseguem se comunicar numa boa, tem grupos de trabalho que se desenvolvem plenamente, muito mais pela lista de e-mail que pelos eventos presenciais e aí fica, fica a dica obrigado Moreiras obrigado Eduardo volta a palavra a gente aqui agradece a sua participação foi excelente eu tenho certeza que nossos espectadores aí também acharam isso daí sobre o workshop pré ETF eu vou é, eu quero fazer dois comentários aqui né? um assim ele ele é excelente para o pessoal acadêmico então se tem alguém acadêmico acompanhando a live por que, que ele é legal? Porque se você vai lá no, no IETF e participa da construção de um padrão, de um protocolo novo, e publica RFC, nem sempre isso vai ser reconhecido, dependendo da universidade que você está, dependendo do, do financiamento que você tem para os seus projetos, isso não vai ser reconhecido como uma publicação. Apesar de que vai te dar um trabalho danado, é um trabalho super importante, vai beneficiar a internet inteira, mas não vai ser reconhecido como publicação acadêmica. Então, se você vai é, no workshop pré-ETF, que é um workshop realizado, se eu não me engano, aí, junto com o. Eu não lembro se é junto com o CSBC ou com o SBRC, ou se está junto com os dois. É, se o Rafael puder esclarecer, depois porque eu não me lembro. CSBC, o Rafael colocou aqui no nosso chat interno. Ele é colocado, ele é realizado junto com o CSBC e, e ele tem é, é, validade de um, workshop, de um workshop acadêmico. Então, você publica alguma coisa lá, você pode. Ser, ser contado isso como uma, uma publicação acadêmica isso é super interessante outra coisa interessante é assim o, o Rafael comentou que a, a língua o idioma do IETF é o inglês e ok e a, além do workshop para ETF se puder lá conversar em português com as pessoas tem uma outra coisa que acompanha o idioma inglês no ETF que é a cultura é uma cultura anglo-saxã e é uma cultura é, que o pessoal, na hora que você faz uma proposta, escreve alguma coisa na, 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 na lista, é, o pessoal não tem muito cuidado com o jeito que vai te responder. Não tem muitas papas na língua. Né? Se, se a tua ideia é ruim, eles vão falar na tua cara, essa ideia é ruim. E se, algumas pessoas podem se sentir ofendidas, eles não fazem rodeio, eles têm uma cultura... É um pouco mais pragmática, diferente da nossa, que fica, ah, não vou, vou tentar ali não vou falar para o cara que tá ruim, mas sem ofender a pessoa dele e tal. Então, às vezes, é interessante você discutir a ideia com uma comunidade latino-americana, uma comunidade brasileira, antes de mandar para o ETF. É, aí você vai, vai sofrer menos pressões ali. Bom, gente, é, vou passar a palavra agora para o Edilson Lima. Edilson. É, eu gostei muito da provocação, porque nós falamos muito né, sobre fóruns e grupos e tal, e realmente paira essa questão né, no dia a dia. Quando sairmos aqui da, da live, da intra-rede, o que, que a gente faz? Eu queria deixar dois recados muito simples. O primeiro, cuidado com, com os excessos de, de grupos, de informação, de listas, de e-mail, acaba poluindo... E você acaba não tendo, não, não aproveitando, né? não, não conseguindo aproveitar aquilo ali ou ser responsivo aquilo ali. Então, cuidado com os excessos, tá? É, e é necessário dedicar um tempo. Essas coisas não acontecem, não vão acontecer por inércia. Você não vai naturalmente participar e aproveitar das discussões de um fórum, de um grupo, de um grupo de trabalho, de um SIG, é, se você não dedicar um tempo. O tempo tem sido o nosso problema cada vez maior, né? E, então, eu de, deixo essa dica aí. Com relação a, aos temas de segurança, é, a fóruns de segurança, grupos de segurança, eu, a sugestão que eu dou é de seguir o. De, pesquisar, seguir, talvez não, mas de pesquisar onde os, os nomes mais consolidados no contexto de segurança no país eh, estão inseridos e, e até trabalhando essa questão de, de, com muito, de excesso de conteúdo, né, de poluído, de seguir esses nomes né, eh, e ver o, o, por onde que eles andam, que grupos que eles estão e então encontrar seu, seu interesse, mas principalmente é necessário dedicar um tempo, câmbio. Você tem algum, algum nome desses daí, assim, de cabeça para indicar, Edilson? De, de, de nomes renomados né, no tema de segurança? Sim. Bom, de cara, CERT-BR, CAIS-RNP, é, existem o, os próprios membros do First... É, brasileiros, né? Nós temos algumas empresas do setor privado também, é, mas os certes, né? Temos o BR e aí todo o conteúdo sempre que possível em português é, é, faz uma um, um ponte muito boa nesse sentido e todos os certes, né? Os certes nacionais de outras de outras localidades, é, várias é, várias organizações vinculadas à pesquisa, como o caso do, do CAIS, RNP, mas existem esses certes é, locais também como se da Unicamp é, que tem um, um, um trabalho contínuo sabe de difusão de, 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 é, de conhecimento existe enfim eu, eu acabo sendo inzu, injusto Moreira com Moreiras com alguns nomes que eu eventualmente não citei aqui mas existe existe muita gente boa trabalhando em segurança né e, encontrando essa, essas, esses nomes né, pessoas ou instituições e vendo onde elas estão inseridas isso já ajuda a refinar bastante né o tipo de conteúdo que você pode consumir e dedicar esse tempo para ser ativo né e ser efetivo eu achei a dica excelente você não citou nomes específicos mas você falou o pessoal envolvido com o Caes com os certs eu acrescentaria talvez o GTS e, e enfim certos nacionais o certo não só o CERT do Brasil muito legal e eu vou evitar comentários adicionais aqui porque o pessoal já está conspirando nos bastidores para cortar meu microfone porque a gente está com o tempo estourado então Rogério Mariano por favor Opa tudo bem é... sobre os grupos né para finalizar eu acho que o primeiro ponto é ponto que todo mundo tem que falar é o idioma é, existem três idiomas que eu acho que as pessoas que querem avançar tecnicamente, querem se manter atualizadas, vão precisar falar num futuro muito próximo. Né? É, na minha concepção, obviamente, o primeiro é o inglês, que é a língua universal, é o idioma universal. Você vai precisar do inglês. Né? É, e para alguns casos, se você é inibido, se você não consegue fazer o inglês, talvez um tradutor te ajude a quebrar essa inibição obviamente você vai ter que buscar aprender inglês, mas um tradutor para você começar a entender alguma coisa ali vai. Os outros dois idiomas que eu ia falar não são nem muito atinentes aqui, é o Python que é a linguagem de programação universal e Libras que é a língua universal inclusiva. Então são, os três, são as três linguagens universais e do futuro: Python, inglês e Libras. É, sobre os grupos, eu acho que uh, para começar numa imersão profissionalmente falando, para quem quer participar eu acho que uma boa do diligência de é o GT e o BPF, o GT, é um grupo simples que você vai se inscrever ali e a participação você vai aprender muita coisa dentro do GT, tem muita gente boa falando ali e colaborando, né? É, o BPF também é alguma coisa, o BPF tem um wiki muito forte. Então você consegue aprender muita coisa ali pelo BPF. Em internacional, eu acho que o, a lista do LACNIC, do LACNOG, é uma boa lista, porque é uma lista ali que está em espanhol, mas muita coisa fala-se em português, alguma coisa em inglês, e você tende a aprender. E, como referência, por exemplo, para a de peer interconexão, eu diria o Nanog é uma boa lista para você acompanhar. Obviamente, se a pessoa puder ir no evento, participar de um evento online do Nanoag, é, ela consegue absorver muita coisa de conhecimento, é um bom lugar. E do Global Peering Forum embora o GPF não tenha a lista, o GPF é só participação, mas o GPF, esse ano de 2022, vai ser um evento híbrido, né? vai ser no final de março, e você pode acompanhar porque tem muita coisa, é... vamos dizer assim, de interconexão que são relevantes para o mercado, para você aprender. Existem outros fóruns, como o da RIPING, como o da Apricot na, na Ásia Pacífico, como o do AFPIF do ANOG na África, mas eu diria que para a pessoa começar, eu acho que o, o GT, o GPF, o LACNOG e o são uma, uma boa indicação, um bom indicativo para quem quer começar a aprender. O inglês vai ser sempre uma barreira, então aprenda o inglês. Um tradutor pode te ajudar inicialmente, mas se você quiser evoluir, você vai ter que aprender inglês. Hoje existe uma facilidade de inglês na internet, existe um monte de curso gratuito na internet de inglês. Então, se você for esforçado, eu acho que vale. É... E é isso, se vocês querem evoluir, sigam esses fóruns, que vocês vão estar sempre updates das coisas que acontecem no mercado, pelo menos de ter conexão e pirem. Cabo Submarino é um mercado muito mais fechado, né? Embora, é, se vocês quiserem, eu posso colocar aqui, se vocês me permitirem, eu coloco no chat, é, para vocês divulgarem. O Google, junto com a Optical Society, o Facebook, e algumas empresas, algum fabric, alguns fabricantes, como a Siena, é, alguns implantadores de cabo, como a Subcom, NEC, né, Alcatel é Submarine, né, é, eles, desde 2019, emanam. Uma escola de cabo submarino. Eu fui aluno da, da primeira turma dessa escola, em 2019. Inicialmente, eles selecionaram lá 60 pessoas que eles entendiam ser mais influentes no mercado do cabo, de cabo submarino, e fizeram a escola. E daí para frente, essa escola é uma escola aberta que você pode aplicar como se fosse uma bolsa acadêmica. Se você for selecionado, existe uma taxa lá a taxa, eu acho que 500 dólares. Mas em compensação, eles pagam tudo para você. Então você vai ficar 10 dias numa escola de verão. Esse ano de 2022 vai ser na Suécia. Você vai ficar na Suécia com tudo pago com quem é referência de cabo submarino no mundo para aprender tudo sobre cabo submarino. É que é uma summer school, como é o EGI, vamos dizer assim: né? você pega 8 da manhã e sai 10 da noite e você vai ter uma imersão aí de, de entre 7 e 10 dias de cabo submarino. Então, eu deixei o link aí, eu pedi para o pessoal da organização colocar para vocês, que é da... chama-se Subsea Eu sou membro da sub eu sou um aluno hoje, né, eu tenho participado, tenho sido convidado para um dos eventos, fui convidado para 2022 para sermos, assim, um buddy né? do pessoal da região, da América Latina e Caribe, que se inscreveu e foi aprovado, mas a escolha é aberta, vocês podem se inscrever e é um, vamos dizer assim, um V0 para Cabo Submarino, para quem quiser aprender. Obrigado, gente. Obrigado, Rogério. É, boa dica aí da escola. A gente vai, daqui a pouquinho, o pessoal colo o link, sim. É, Rubens, por favor. Uh, como todos que eu poderia citar já foram citados, eu vou citar apenas aquele que eu acho que tem o melhor custo-benefício, que é a participação na NANOG. Uh, a NANOG tem, apesar aí das diferenças de língua diferença cultural que já foi citada e também diferença econômica, ou seja, muita gente lá não entende por que, que alguém compraria microtik enquanto que aqui no Brasil é uma plataforma bastante utilizada, apesar de tudo dessas diferenças, tem uma similaridade que é um grupo de operadores. Então você tende a ver pessoas que são equivalentes do que você veria aqui no GTR. Então, a participação nela é a que dá melhor aí, uh, conteúdo técnico para escolher uma, podendo ter mais algumas, tem várias aí que já foram citadas hoje aí, e eu também endosso essas recomendações. Obrigado, pessoal. Bom, obrigado aí a todos os panelistas tá, que apresentaram aí um tema extremamente importante aí para os administradores de redes no Brasil. Agora, para a gente terminar, eu tenho ainda alguns avisos para dar com relação ao sorteio, algumas novidades que a gente tem para o ano que vem. Mas, primeiro, eu gostaria de falar do formulário de avaliação. Então, o pessoal agora está colocando um QR Code aí na tela, que é para você dizer o que, que você achou dessa live e o que, que a gente deve melhorar para as lives de 2022. Então, pessoal, nos ajudem respondendo essa enquete, que é duas perguntinhas, uma nota de 1 até 10, lá de 0 até 10, e um comentário geral sobre a live. Isso daí nos ajuda muito a como planejar o próximo ano. Agora, eu gostaria de compartilhar a minha tela, que eu gostaria de falar dos cursos e eventos do próximo ano, tá? Que a gente tem aqui para apresentar. Bom, antes disso. Queria dar um aviso, né? O pessoal vai colocar agora no chat aí do YouTube, do LinkedIn, do Facebook, uma inscrição para o programa Yufi. Por quê? Porque se você tem entre 18 e 26 anos, você pode se inscrever nesse programa do Yufi, que é aqui do pessoal da assessoria do c6br que tem aí um programa para inserir os jovens nessa questão de governança da internet. Tá, então, um programa bem legal, é gratuito, você pode se inscrever, tá? Então, se você é jovem, é um jeito de você entrar num fórum, só que num fórum de governança da internet, que também discute coisas técnicas, né? A gente, inclusive, aqui da nossa área do CEPTRO, propõe aí no fórum de governança da internet lá da ONU, às vezes alguns temas técnicos. A gente já discutiu IPv6, né, em vários workshops, tá? Falando, por exemplo, do impacto dos games no IPv6, tá? quando seria o dia que a gente poderia desligar o IPv4 e ficar só com o IPv6. Então, tem coisas técnicas sendo discutidas lá. E para colocar o jovem dentro né, desse, é, desse mundo, né, dessa questão desses fóruns de governança, existe esse programa IUF. Então, pessoal, é uma oportunidade para vocês participarem. Porque, além de ter um treinamento. Né, você tem a possibilidade de viajar para ir nesses fóruns. Tá? O pessoal aí do programa IUF te dá todo o embasamento teórico, como você pode participar, para depois agregar numa discussão internacional. Inclusive ali também no Fórum de Governança da Internet aqui no Brasil. Então fica aí uma oportunidade, gostaria aí de que vocês né, nos ajudassem a divulgar esse programa dos IUFs. Então, se você tem algum parente na família. Alguém que é adolescente, está começando aí o mundo agora de, né, de internet, no sentido aí começando a faculdade, tem idade ali para começar a engajar nesse mundo de internet e opinar na questão de governança, fica uma oportunidade. Com relação aos nossos cursos e eventos, tá, pessoal, gostaria de mostrar aqui para vocês a nossa proposta de patrocínio. Tá, então, aqui a gente vai ter os eventos online. Como a gente já agradeceu os patrocinadores, vai agradecer de novo né, no final da live. Se você quiser se tornar um patrocinador, fica aí uma oportunidade. Então, aqui das lives do Intrarede, da semana de capacitação e dos cursos backups. Então, é um jeito aí de vocês nos ajudar a continuar esses projetos no próximo ano. Então, se você gosta muito desses projetos, dá uma olhadinha. Conversa aí com o pessoal do marketing da sua empresa, tá? Bom. Falando ali das lives, né? Então a gente já tem o calendário, tá, do próximo ano. Os cursos também já estão com as inscrições abertas, então você pode entrar lá no site de cursos e eventos, se inscreve ali nos cursos backup, nos cursos de PVCs que você achar interessante. Lembrando que as turmas, elas são moderadas. A gente tem às vezes 500 alunos se inscrevendo para 80 vagas. Então, a gente tem que fazer uma moderação, então muita gente fica de fora. Mas ali você pode já se inscrever em mais de uma turma. Então aqui ó, a gente vai ter coisa do curso B copia distância já em janeiro. Vamos ter lives do entrar rede em fevereiro. Em março a gente faz a semana de capacitação. Então cada um dos dias daquela semana a gente vai trazer um tutorial técnico aqui numa live, tá? Para transmitir informações para vocês de maneira teórica e prática, tá? A gente vai ter outra live em abril aqui falando de gestão de redes. Vamos ter aí sobre tecnologias emergentes em maio. Vamos ter aqui também, em junho, né, sobre IPv6, um assunto que a gente sempre gosta de debater. Teremos também em julho né, sobre segurança, né, de incidentes de segurança. E agosto, né, a gente tem aqui um pouco ali sobre ferramentas, trazendo sempre aí uma mesa redonda para discutir esses assuntos. Em setembro, a gente faz a nossa segunda semana de capacitação, lembrando que é um projeto semestral, também ali todos os dias, um tutorial diferente. E a gente termina em novembro, né, com essa evolução das redes e novas pesquisas e protocolos. Esse é o nosso calendário online, quero deixar aqui já para vocês poderem compartilhar e participar das nossas lives no ano que vem, então já marca aí no calendário para não perder. E temos também a, os eventos presenciais, né? Então a gente vai voltar com o X fórum regional no ano que vem, claro, se a pandemia deixar, né? Por enquanto a gente está observando e parece que vai dar tudo certo. A gente vai voltar com cursos BCOP e IPv6 avançado também, modelo presencial. E novamente, a gente tem uma proposta de patrocínio: quem quiser ali pode nos ajudar patrocinando os nossos eventos os nossos cursos. Também aqui a gente já está com a agenda, tá? então a gente vai começar com os cursos presenciais ali, previsto para março. Tá, a gente vai ir para Brasília, então você já pode ver se vai ter na sua localidade para poder se inscrever e participar. Então, e a gente vai fazer também um X Fórum Regional, então a gente quer fazer ali aquelas discussões a nível regional. Vamos para são... vamos estar aqui em São Paulo, vamos ali para Manaus, tá? Recife, como vocês podem ver aqui, Belo Horizonte e Curitiba. Então vocês podem ver que não são ali muitas cidades, porém a gente está tentando percorrer cada uma das regiões. Então, sul, sudeste, centro-oeste, norte, nordeste, vão ter ali um curso e um evento para poder agregar conhecimento na região. Tá? Então, esses são os nossos calendários. Veja aí se você vai ser na sua região ou se você pode até se locomover até essa cidade para participar do evento do x fórum Regional. Tá. E, por fim, a novidade que a gente gostaria de comentar é que a gente vai lançar o primeiro módulo do CCNA. A gente fez uma parceria aí com o pessoal da Cisco. As inscrições já estão abertas, estão lá no site do Cursos e Eventos. E a gente vai ficar com as inscrições abertas até o dia 9 do 1. Que aí a gente vai colocar todo mundo na plataforma ali do NetAcad, tá, junto com as nossas videoaulas gravadas. E você vai poder realizar esse primeiro módulo do CCNA. Mas a nossa ideia é lançar o segundo módulo e o terceiro módulo. Tudo aí de forma gratuita. Para que você consiga se especializar nessa área de redes, né, com o material da Cisco. E, mais para frente, se você quiser seguir essa carreira de certificação da Cisco, você pode fazer a certificação com todo esse conhecimento, toda essa bagagem que você adquiriu no nosso curso. Tá? Então, a gente está com as inscrições abertas. Quem quiser pode se inscrever até o dia 9, tá? 9 de janeiro. E aí depois a gente vai começar a lecionar. E, pessoal, já avisando, a gente deve abrir outras turmas do módulo 1 mais para frente, mas primeiro a gente vai começar com essa primeira turma, tá? Vamos ver como que vai se dar todo esse trabalho, dando ali um suporte no fórum, respondendo as dúvidas dos alunos e atuando com as videoaulas gravadas, para que vocês consigam aí aprender e certificar. Lembrando que se tem o certificado da Cisco e tem nota para você tirar nas provinhas, tá? Então tem que tirar uma média 7 para conseguir passar. E esse é o momento de se inscrever para a nossa primeira turma, tudo bem? De forma gratuita aí, para você aí que trabalha nesse mundo de redes. Tá? Então, agora eu gostaria de continuar os nossos outros avisos. Tá? Lembrando, o podcast Camada 8, a gente lançou um episódio aí na semana passada. Gostaria de relembrar aqui, é bem interessante, porque a gente fez aí uma entrevista para o criador Vida de Suporte, né? que faz as tirinhas. Então foi um, uma conversa aí bem legal sobre como ele criou todo esse processo e criar aquelas tirinhas do Vida de Suporte. Tá? Então recomendo aí quem quiser acompanhar o nosso podcast, a gente lança ele mensalmente um episódio. Tá? Então a gente sempre lança na segunda quarta-feira do mês e o episódio desse mês é o do Vida de Suporte, tá? é o Fluxo Empreendedor, voltado aí ao Vida de Suporte. Bom, curso IPv6 à distância, a gente tem ali o o curso que você faz no seu tempo, ele é um curso básico, a gente vai ter o avançado no ano que vem. E você pode se inscrever. O pessoal está colocando todas essas informações aí no chat. Queria agora também falar o resultado dos sorteios. Então, o resultado do sorteio do Nick BR, junto com alguns patrocinadores dessa live, foi o Marcos Vinícius Carrigio. Tá? Ele que ganhou a camisa Polo, lapiseira e mais um monte de coisa. Do Netfinders Brasil, que era uma vaga do curso BGP em MPLS avançado em Huawei, quem ganhou foi o Rodrigo Rex. Tá? E o voucher da Globo, com acesso grátis por dois meses da Globopay, foi o Daniel Pinheiro de Souza. Tá? Então, pessoal, esses aí são os nossos ganhadores dos sorteios. E aí as empresas vão entrar em contato com vocês para dar o brinde, tudo bem? Lembrando que o certificado né, dessa live. Você precisa se inscrever no link que o pessoal colocou no chat e ficar atento até as duas horas no seu e-mail, porque precisa clicar no link que foi enviado por e-mail, tá? E aí você vai ganhar o certificado. Por fim, gostaria de agradecer os nossos patrocinadores, que é a Junilink IP Cloud Networks, Vagiovanelli Consultoria, WZtech Networks, Icon, Netfinders Brasil, Nova Tech Editora, Eletronet, Globinet Telecom, MundiVox, Forlinux, Solintel, Cisco e Logicalis, Forbios IT Academy, Globo, Netflix, Fibrex e Huawei. E o apoio de mídia da revista RTI e Telecom. Bom, pessoal, para a gente terminar a nossa live, eu gostaria de chamar o último videozinho, que é o vídeo do Cidadão na Rede, que traz ali aquele conhecimento de como ser um bom cidadão na internet. Então, pode tocar o vídeo. Eu vou me desconectar aqui. Obrigadíssimo. Gente, desculpa aí. É, acabou o videozinho aqui. Eu nem percebi aqui que a gente se atrapalhando no, no chat interno. Mas acontece, né? Quem faz ao vivo é porque sabe fazer e às vezes erra também. <laughs> Bom, gente, vamos lá. É, o cidadão na rede, ó, só lembrar que agora a gente tem versões em inglês e em espanhol também, né? Como a gente tinha até gente da assistindo aqui da Alemanha, de outros lugares, né? É bom sempre lembrar isso daí. Eu quero reforçar o, o aviso do Eduardo sobre o curso, sobre o programa de IUF é, que a gente está oferecendo. Ele não é só para técnicos. Para o pessoal de, de rede, de internet. na governança da internet abrange vários assuntos diferentes. Então, às vezes, você que é estudante ou, ou já formado, mas está dentro da idade ali do Youth, trabalha com direito, com relações internacionais, com jornalismo, é ativista, participa de alguma ONG, mas é, que tenha relação com internet. E hoje quase tudo tem relação com a internet, tem aspectos econômicos, aspectos políticos. Nossa, é super interessante. Então, 18 a 26 anos, 18 a 26 anos esse programa está aberto. Então, às vezes, não é para você que está assistindo, mas às vezes você conhece alguém aí da sua empresa, do seu convívio familiar que tem esse, esse interesse, essa formação em alguma dessas áreas, ou na área técnica, ou na área de direito, ou na área de relações internacionais. Ou, ou é ativista, participa de alguma ONG relacionada à conectividade relacionada à internet e quer conhecer mais sobre como a internet é, é gerenciada globalmente, esse programa é fantástico. Ele oferece a formação, ele oferece é quase que uma mentoria para você se envolver é, nessas instituições, nesses processos internacionais que cuidam da governança. É um programa que ajuda a formar os novos líderes da internet, importantíssimo e é uma oportunidade assim de ouro. Então, se vocês é, tiverem interesse ou souberem de alguém que tem interesse, passem isso para frente, é super importante. É, a última coisa que eu queria destacar aqui, o Eduardo falou de, do nosso calendário que está disponível já no site, vocês entrarem lá em cursoseventos.unique.br, vocês vão ver o calendário de todos os eventos lá do, do ano que vem já marcados vocês podem marcar no seu calendário. Né? então para o pessoal por exemplo da, da região de Brasília onde a gente vai fazer o primeiro evento presencial é legal lembrar que a gente está começando a operação do Open CDN lá o PTT de Brasília, Brasília já cresceu absurdamente nos últimos dois anos e vai crescer ainda mais agora com o Open CDN né? e o de Manaus onde a gente já está operando com o OpenCDN, a gente vai ter também CDNs novos. Então, pessoal da região aí de Brasília, Goiânia, e até estados vizinhos, aí, pessoal do Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, pessoal de Palmas, é, se programem para ir nesse evento presencial em Brasília, para fazer o curso presencial de boas práticas lá em Brasília, vai ser excelente. Mesma coisa o pessoal é, da região norte, para o evento e para o curso de Manaus vão ser fantásticos e as propostas de patrocínio atenção aí para quem trabalha como six ou pics nos ptt's a gente tá com um desconto lá que é nem de pai para filho ia ser desse jeito né a gente mais um pouquinho a mais que a gente desse de desconto para o pessoal dos pics ou dos six patrocinar esses eventos presenciais e estarem lá presentes só faltava a gente pagar Entendeu? Só faltava a gente pagar para o pessoal estar tá lá, porque o que o que a gente está cobrando lá mal paga o banner que a gente vai colocar para o patrocinador é, ter um destaque lá na hora de Coffee Break. Então, vale a pena olhar isso daí e tá lá com a gente. Né? Lembra que boa parte das nossas atividades são aqui financiadas com, é, o, do, com os domínios .br. Então, de uma certa forma, a gente quer esses patrocínios é, muito mais para que nos ajudem a trazer público e para favorecer o networking né favorecer é, o, o crescimento da internet como um todo então a gente quer vocês como os nossos como nossos patrocinadores a gente quer vocês como quer vocês presentes nesses nossos eventos aí que como o Eduardo comentou a gente vai voltar a fazer presencialmente em 2022 um uma, um ótimo fim de ano para todos, né? que 2022 seja excelente para os negócios, seja excelente para nós todos como é, pessoas é, e, e cidadãos também, é, um feliz Natal para todo mundo, um feliz 2022 e nós encerramos aqui essa live. Muito obrigado pela participação de todo mundo.